ao vivo e a cores. Vai. Então, senhoras e senhores, estamos aqui. SPFF Cast, a voz do atleta. Quem vos fala, como diria meu amigo Alex Frango, Gilson Show. Acompanhe-no, por gentileza, no Instagram, Gilson Show. Eu quero agradecer, antes de mais nada, ao nosso colaborador, que é a Muscle Strong, que confecciona nossas camisetas e está nos apoiando e patrocinando os eventos da SPFF. Muito obrigado, Muscle Strong. Mas também quero agradecer ao meu colaborador, Black Time. Quero agradecer também a Bora Sculp, que é a melhor creatina do Brasil. É a mais pura e é importada. E também vamos lembrar, antes de mais nada, que você precisa se inscrever no seu canal. Chama seus amigos aí, arrasta o sofá, coloca a pipoca, que é um carbo, que é de alta qualidade, é um carbo nobre, segundo os bodybuilders, certo? E chame o pessoal aí, se inscreva no canal, SPFF, _, fisiculturismo, certo? Mas antes, porém, vamos aqui ó, apresentar a nossa bodybuilder, a nossa repórter builder girl. Bom, gente, vamos lá. Chega mais com a gente aqui, porque agora o bicho vai pegar, entendeu? A gente tá com uma galera muito top aqui. Eu falo galera porque ele representa uma comunidade, tá? Então eu tô aqui, Heloísa Fera, dando uma boa noite pra vocês. Espero que vocês aproveitem muito esse podcast aqui com a gente, pra vocês aprenderem, absorverem muitas informações, que tem muita coisa boa aqui pra vocês hoje com o Bruno, tá? E junto com o Gilson, a gente vai tocar esse podcast aqui com muita alegria, tá? A gente já agradece desde já ao Alex, nosso querido Alex, que nos proporcionou essa oportunidade, a São Paulo FF também, por todo esse prestígio que a gente tá tendo aqui no podcast. É muito bom, né, Gilson? A gente poder tocar isso daqui com muito amor no coração, tá? E você que estiver assistindo aqui agora, faz o seguinte, se inscreva no canal, tá? Compartilha com seus amigos, chama a galera pra assistir. Eu tenho certeza que deve ter um monte de gente da quebrada assistindo. Então a galera da quebrada já dá um salve aí, tá? Quem quiser fazer pergunta, interage com a gente, fica à vontade. Por favor, tá? Né? Sintam-se em casa aqui com a gente agora e a gente passa a nossa boa noite para o Bruno. Brunão, chega mais aí. Primeiramente, boa pra nós, né? Eu gostaria de agradecer aí a oportunidade de poder estar contando um pouco sobre a minha história e que através da minha história eu posso motivar vocês aí também a mudar de vida e a perseverar, né? Pois ninguém nasce com dom, ninguém nasce sabendo de nada, ninguém nasce campeão. E assim a gente se torna um, né? Brunão, chama essa galera toda aí que tá nos assistindo, pressa. Acredito que já tem bastante gente aí da quebrada assistindo. E qual é a quebrada? Vamos lá, eu sou da Zona Leste, próximo ao Shopping Aricanduva. Aí, pessoal da Zona Leste, um abração pra vocês. Todo mundo em peso aí, hein? A gente tá muito feliz de ter vocês aqui. Quem não tá, convida pras pessoas que não estão pra participar. Acredito que vocês vão gostar do assunto. Muito bem, mas antes, porém, nós vamos falar do calendário da SPFF. A SPFF tem crescido muito e tá em evolução. Eu quero aproveitar você, empresário, que queira patrocinar os eventos da SPFF e também o nosso podcast, é só entrar em contato com o Alex Frango e aí você vai ter todas as informações importantes. Nós precisamos do seu apoio, empresário, para que nós podemos fazer um trabalho de crescimento e evolução constante para o benefício do atleta amador, porque aqui na SPFF o atleta amador é tratado como profissional e sempre tem premiação em dinheiro. Porém, agora nós vamos ver o calendário. A nossa produção vai preparar o próximo evento da SPFF. Vamos lá, acompanhe na tela aí. Aí, o BH Open de Fisiculturismo e Fitness, um evento confirmado, tá vendo? Center Minas Expo em BH, premiação em dinheiro, tá? Dia 23 de março. Então, todos vocês estão convidados, coloque no seu calendário aí e nos acompanhe, por gentileza. E na sequência, tem um outro evento, que também será em Minas Gerais, que é o Mock Contests Excalibur. É um evento confirmado no local OAB, certo? Realização GB Academia. Lá dia em Montes Claros. 27 de abril. É onde? Montes Claros. Muito bem, Montes Claros. Um abraço pessoal de lá. Colocou na sua agenda? Ok. Agora você vai, primeiro, se inscrever no meu canal, no canal da Elô e do Bruno. E vamos começar a nossa entrevista, certo? A coisa vai agora ser contada minuciosamente. Como o próprio Bruno fala, vamos contar de dentro, de verdade. Sim. Brunão, bem-vindo. Obrigado. A SPFF Cast, a voz do atleta, agradece a oportunidade de poder entrevistá-lo e conhecer um pouco da sua história de vida, a sua trajetória como atleta. Nome completo, como que é? Meu nome é Bruno Tavares Campanha de Melo,
ao contrário do que muitas pessoas pensam aí, Robruel não existe, a gente inventou. Muito bem. Verdade, eu tava pensando nisso. O que é esse Robruel? Robruel? Eu falei, é o nome da avenida, é o nome da academia, é o nome do quê? Eu fiquei pensando. Os outros pensam que é marca de talco de sapato. Você é. Pode, Baruel. Você pode revelar por quê? Robruel. Robruel? É. Robruel é a junção do nome da minha família. Quem Sim. inventou não fui eu, foi meu irmão. Certo. É, aliás, como é que seu irmão chama? Rodrigo. Rodrigo. Aí é Rod, Rodrigo e Rogério, que é meu pai e meu irmão. Brude, Bruno e Bruna, eu e minha irmã, e Aldielza, minha mãe. Já tem há 20 Olha anos só, esse nome. Incrível. Mas Robruel é um nome forte, né? Então, você quer falar, deu super certo. Tem uns comércios aí com o nome de Robruel. É mesmo? É. Incrível. Que bênção. Nossa. Quantos anos você tem? Eu tenho 34 anos. E quanto tempo de carreira de bodybuilder? 10 anos eu completo esse ano. 10 anos. Você tem quase então 24, começou. Ah, viver o bodybuilder eu vivo desde os meus 17 anos, pra mais. Começou a fazer a musculação com essa idade? Eu comecei com 14. Com 14. A viver o bodybuilder com os 16. Com 17, você nem passou pela fase do exército. Eu queria, hein? Você queria? Queria. Você queria ser militar? Queria. Incrível. Tava até falando pra minha noiva que eu queria servir e não fui chamado, não. Não? Olha só. Olha, você tem altura pra ser polícia do exército, né? Eu queria. É, muito bem. É muito legal, eu também gosto eu dessa gosto parte de exército. É muito então, bom. Galera, vocês estão aí? Chame mais amigos para acompanhar-nos, por favor. Entrevista, como diz o meu amigo chileno, campeão overall, uma entrevista especial com o Bruno Robruel. E eu chamava o Bruno de Bruno Tavares, mas é que Tavares está no sobrenome, Sim, né? Sim, é que Tavares é o verdadeiro nome, né? Você vai adotar esse Robruel como seu sobrenome? Ah, muitas pessoas já me chamam de Robruel já. É verdade? É. Lá a gente é conhecido como Robruel. Academia, academia Robruel. A academia chama Robruel. Academia. Só que assim, né? Todo mundo é chamado de Robruel. Tipo eu, meu irmão, todo mundo. Todo mundo. Virou um sobrenome comum. Às vezes até uns problemas. Foi você que eu falei. Eu falo, não, mas não foi comigo. Não, mas você não é Robruel? Eu falo, sou, mas Robruel é minha família inteira. Minha mãe é corretora, né? Ela tem uma imobiliária. Qual o nome da sua mãe? Elza. Elza Robruel. Elza, o nome dela mesmo do meu e a imobiliária dela chama Robruel. Robruel? Robruel. Olha. Venho antes da academia. Virou uma franquia. E vocês, você e sua mãe, vamos lá. Mãe, qual o nome? Elza. Elza, pai? Rogério. Irmãos? Bruno e Rodrigo. Bruno e Rodrigo. Isso. E meu filho, eu tenho um filho. Rogério Robruel. Se você perguntar o nome dele, ele vai falar Rogério Robruel. Ele fala. Rogério Robruel. Incrível. É. Muito bom. E você, me fala uma coisa, Bruno. Vamos lá, vamos começar lá atrás. Você de criança, esporte. O que você gostava, assim, antes da musculação? Eu nunca gostei de esporte. Nada? Nenhum. Principalmente esporte coletivo. Sempre fui ruim em esporte. Eu acho que por esse motivo eu nunca gostei. Eu sou uma criança que eu sofria... Hoje existe o bullying, né? Sim. Naquele tempo não existia. É. Então, eu tava conversando com o Gilson um pouco antes. É, as pessoas falam que o esporte, a musculação, salva a vida deles, né? É, salvou. No meu caso, ela salvou a minha vida mais de uma vez e salva diariamente. Olha que incrível. Sim. Então você Quando acredita era... que no que seu viu? Dia a dia, o cotidiano, Sim, é essa evolução? É o que mantém a manutenção da minha sanidade, é a musculação. Então o que você teve de contato de esporte nenhum? Você falou que você não gostava. Eu conheci a musculação através de experiência ruim que eu tinha na minha vida, assim. Uhum. Eu era uma criança que eu apanhava na escola, porque eu era feio, pobre, e... Tanto que eu tinha um apelido, os outros riram lá na quebrada direto. Meu apelido era Mema Meia. Mema Meia? Porque eu usava a mesma meia. A mesma meia? A semana inteira. Caramba. E apanhava por isso. E aí quando eu ia pra escola, tipo, usava óculos fundo de garrafa. E quando eu ia pra escola, os moleques me chamavam sapateiro, cheiro dos lados dos outros. Aí a gente vai chegar lá. Então, eu sou uma criança que sempre tive pensamento mais pro lado ruim. Eu era muito estabanado. Você se sentia acuado? É, com esse tipo de comportamento das outras pessoas, assim, né? Sim. Quando você é criança, né? O que acontece? É uma zoeira comum, você leva pro coração. Normal, né? Ainda mais quando você é zoado por menina, né? Sei. Quando você é menina. Então isso foi uma coisa que marcou no começo da... Sim, até hoje. Sim. Não, mas hoje você é um homem mais seguro? Ah, hoje ninguém é melhor do que eu. Se alguém falar que é, eu provo ao contrário. Entendeu? Como uma que pessoa é bem o... confiante. Se posicionou, né? Perante Sim, a vida, né? A vida me ensinou a ser agressivo. Agressividade não tem nada a ver com braveza. Agressividade de quê? De força, de intensidade. Se você não for agressivo, quando o seu celular desperta às 5 da manhã, você não levanta. Sim. Ah, você está dizendo no bom sentido, Sim, ó, pessoal. Sempre no bom sentido. O que ele está dizendo é no bom sentido, é um sentido figurado, né? Sim, justamente. Então você tem que ter uma certa agressividade para encarar a vida. Porque se você levanta
se você não tiver uma certa disposição ali para ganhar o dia, você vai perder o dia. A probabilidade de você acordar e dar ruim para você é 90%. Os outros 10% é você que muda essa situação. Por falar em acordar, você acorda que horas? Eu acordo todo dia 5 horas da manhã, 14 anos. Por quê? Para fazer cardio. Quantos? Mas a sua academia abre às 6? Sim, eu acordo todo dia 5 horas da manhã para fazer cardio no escuro e estudar. E por que no escuro? Há 10 anos. E por que no escuro? Ah, porque eu gosto de me... de conversar comigo mesmo. É o seu momento. Eu troco uma ideia particular, comigo. Começar o dia. E o que você está estudando que você eu fala? Eu estudo já tem uns 5 anos, eu sou uma pessoa que leu 2 vezes a Bíblia inteira. Meu Deus. Sim. Desde Gênesis até o Apocalipse? Sim, até o fim. Eu não conheço ninguém. Meu pai mesmo ficou sabendo esses dias. Eu falei, pai, você conhece alguém? Ele disse, só meu pai. Eu falei, então você conhece. Olha, atleta, bodybuilder também é cultura, então prestem atenção aí. E não, não sou religioso, hein? Não, né? Não. Eu também não sou, eu já li picado, não assim inteiro. Eu li inteiro na pandemia. Você gosta de algum outro esporte além da musculação? Que você fala assim, ah, eu torço pra tal time, ou eu gosto de tal coisa, eu gosto da Fórmula 1, eu gosto do basquete... Eu não? Gosto de praticar natação. Natação. É, não pratico, mas já pratiquei. Sim. Já dei aula de natação, já dei aula de hidroginástica, já dei aula de ginástica. Na sua academia tem piscina? Tem piscina. Tem? Sim. Por conta disso? Eu dei aula por conta disso. Não, tô falando, mas na sua academia tem a piscina por conta disso? Porque você trabalhou não, porque natação, eu vi uma oportunidade de alcançar um público mesmo. Que ali não tinha, né? Eu acredito que eu sou a única academia que tem piscina ali. Ah, sim. Entendeu? Foi mais por esse fator. Mas eu vim da natação. Antes da musculação, eu praticava natação. Quanto tempo tem a academia de vocês lá? 14 anos. Esse ano completa 14 anos. Vai ter festa? Pô, a gente sempre faz nesse mês aqui. Eu não olha aí, ó. Nada. Vai ter festa na academia Bruno Rubruel. Prestem atenção. Eu tava vendo uma reforma lá que vocês... Não sei se era uma reforma ou se já era a academia que vocês filmaram. Era do zero ou era vocês estavam reformando essa academia? Pô, eu não, eu acredito que deve ser uma reforma. Era uma reforma, sim, né? Agora sim. Que estava no seu Instagram. Assim, a academia... Ela existe no mesmo lugar? Sim, a academia ela passou por 3 lugares, mas 3 lugares do lado. Então, a minha academia ela fica meio que numa esquina. Na outra esquina fica a imobiliária da minha mãe, aonde eu comecei. A academia era em cima da imobiliária. Olha só. Era uma academia de 80 metros quadrados. Só isso? 80 metros quadrados. Naquele tempo não tinha Instagram, não tinha internet. Facebook. Em um dia eu fiz 90 matrículas. Você tinha quantos anos nessa época? 20 anos. Parabéns, 20 hein? Anos. Ó, fazer 90 matrículas em um dia. E você é fez muito sozinho, difícil. Não aceitava cartão, não aceitava nada. Era só dinheiro. Era dinheiro. E tênis furado, tá? É. Sim. E você fez sozinho? Começou eu e meu irmão. Assim, sozinho eu nunca fui. Eu tenho minha família. É o que eu falo pra todo mundo. Eu sou uma pessoa que não acredita em sorte. Não, eu acredito em preparo. Pra mim, a pessoa que não se prepara, ela tá se preparando a errar. Você falou de família, você acredita que... A única sorte que eu acredito, só acredito em duas sortes na vida. Uma, nascer numa boa família, porque a gente não escolhe. E dois, descobrir o que ama fazer logo cedo. Eu tive as duas sortes na minha vida. Perfeito. Você, pelo que eu vejo que você comenta agora um pouco pra nós, é que você valoriza muito a família. Sim. Por quê? Porra, porque quando minha casa desmoronou, foi minha família que me segurou. Às vezes a gente pensa que... As pessoas que estão ao nosso lado, ela tá do nosso lado, mas não tá não. Quem tá realmente é pai, mãe e as pessoas ali da sua família. Entendeu? Entendi. Então, passei por muita dificuldade na minha vida e todas as dificuldades eu sempre pude contar com a minha família. Entendeu? A maior inspiração que eu tenho na minha vida são meus pais. Olha, quando aperta isso é difícil, mesmo, hein? A situação é que a gente vê realmente quem sim, tá do quem nosso tá do lado. Né? E eu vi aqui que você repete várias vezes essa frase. Não importa o que a vida fez com você. O que sim. Importa é o que você fez com o que a vida mim, fez com você. Isso é uma passagem da Bíblia. Quando Jesus tomou um tapa na cara, o que, é que ele fez? Ele virou a outra face. E é o que eu acredito, não é nem no ato em si. O que eu acredito é a ideia que está sendo passada pra gente. Não importa o que fazem com você. O que importa é o que você faz com o que as pessoas fazem de você. E você não guarda mágoa dessas situações, né? Não, né? Na real, eu agradeço a todo mundo que tentou me fazer mal porque me fez ser o que eu sou. Você se fortaleceu? Todas as percas. Você acha que você se fortaleceu com isso? Sim. Eu sou fã de um escritor, de uns 3 escritores aí que eu admiro muito que mudou a minha vida. Napoleão Hill, ele tem uma frase de efeito que fala: a cada perca, frustração e decepção que acontece na sua vida, ela vem acompanhada com uma semente de um benefício equivalente ao maior. Nossa! Ou seja, você nunca perde. Você só perde se você quiser perder. Mas sempre que você perde, você ganha uma coisa igual ou maior.
Eu vivo isso hoje em todas as áreas da minha vida. E os outros dois autores? É, Neville Goddard. Ah, e Goddard é mais famoso ainda, né? É, o Neville Goddard, ele é mais antigo. Ele é um explicador da Bíblia, né? Então, eu parto muito para esse lado da explicação da Bíblia. Porque eu não vejo a Bíblia como um livro religioso. Certo. Eu vejo a Bíblia como um livro de ensinamento. A Bíblia, para mim, ela serve como uma bússola. Entendo, para você se guiar, né? Saber o que eu tenho que fazer. Sim. E o terceiro? É... Como é que é o nome do outro, Vida? Bob Proctor. Eu gosto Por quê? Muito de Bob Proctor. Porque ele fala da mesma coisa que Neville Goddard, só que o Neville Goddard é o explicador da Bíblia. Certo. E Bob Proctor, ele fala como que funciona a nossa questão de lei da atração, que na verdade é a mesma coisa. Entendo. Eu acredito que os nossos pensamentos é um termômetro dos nossos pensamentos. O nosso sentimento é um termômetro do nosso pensamento. Uhum. Então, quando a gente está tendo maus pensamentos, a gente tem que parar para reparar o que a gente está emanando de energia. Sim, né? Porque o nosso pensamento é o que vibra, né? Muito bem, agora nós vamos começar a falar da vida de atleta, né? Só complementando o que ele falou aqui sobre isso, de não perder nada, é uma frase que eu sempre falo assim, que a vida, ela é positiva. Sim. Porque o que não for, o que for bom, é muito bom, mas a gente agradece. Aquilo que você encara, às vezes, como que não foi bom numa situação, se tornou aprendizado. Sim. Então, no final, tudo é bom, tudo é positivo. Tudo é positivo. Tudo é positivo. Então, tipo assim, eu fui campeão overall pela SPFF através de uma das maiores percas da minha vida que eu tive no momento. Tá, mas antes disso, ó, tem uma mensagem pra você aqui. Certo. Tá preparado? Vamos lá. Olha, um homem chamado Alex Santos descreve: devo muito na pandemia. Treinei na Academia Robluel junto com o Bruno. Gratidão eterna. Aplausos pra você. Eu sou grato à vida por ter me trago pessoas como o Alex. O Alex, ele é uma das poucas pessoas que eu tive a honra de conhecer que tem um coração como ele tem. Verdade. Porque assim, eu não conheço ninguém que faz o que ele faz. E não tô falando pelo esporte não, tô falando pelas pessoas, entende? Eu tive a oportunidade de conhecer o Alex e treinar com ele por média de 7 vezes. Como foi essa experiência? Você não é estranho para um atleta? Acho que foi dos dois lados, porque assim, eu quebrei um paradigma grande na vida dele, eu acho que é por isso que ele gosta tanto de mim. E ele também, vários meus. A gente brigava todo dia. É sério? E treinavam todo dia. Antes de treinar, a gente ficava lá sentado na recepção, porque no tempo a academia era fechada, não podia abrir. Então, se reunia só amigos. Não cobrava nada, era só pra se reunir ali. Ali eu tive mais proximidade de pessoas que eu admiro muito como pessoa. Renato Capuano. Renato Capuano. A Selma. A Selminha, maravilhosa. É um amor de pessoa. A nossa chefe builder. A minha mamãe builder. Nossa chefe builder, né? Selma, tá? Selma, um beijo. Já vou mandar um recado pra Selma. Selma, faz uns brigadeiros pra nós. Né? Selminha, o pessoal já quer no podcast chegar aqui, já tem aqui, uma porçãozinha. Ô, amigão, tem bastante gente aqui falando aqui. Elô, fala um pouquinho desse pessoal que tá aí participando pra gente e a gente vai... O Lobo tá mandando uma boa noite, amigos, ansioso no aguardo. É. Conhece o Lobo? Conheço. Aí, salve o Lobo. Ele é uma das pessoas mais inteligentes na forma de se comunicar que conheço como professor de educação física. Olha que incrível, o Lobo, então... Trabalha com você? Prazer tê-lo aqui com a gente. Eu conheço ele pessoalmente. Ah, não? Não, mas eu conheço ele no Instagram há muitos anos. Lobo, bem-vindo, então. Obrigado por estar participando, né? Alan Castro... Começa logo, já tá, calma, já estamos aqui, Alan, estamos aqui. Bruna Cristina, boa noite, esperando o top começar, olha só, tá? Sua irmã? Bruna, muito obrigado, Bruna. Né? Seja muito bem-vinda. Aproveita e já siga todos nós. Já compartilha aí com seus amigos. Aproveita. Davi Henrique de Macedo, também esperando, Alan Francisco, bora rapaziada, é isso aí, Luan, Ricardo de Albuquerque Ribeiro, Miriam Tavares, boa noite. Esse menino era pra estar trabalhando, hein? Olha. Tá no YouTube aí. Olha a ordem. Eu acho que o chefe também deve estar, se bobear. Ô, Bruno, tá todo mundo assistindo lá na sua academia. Anderson Magalhães, Rodrigo Avelino, Karina Gabrilli, Rosângela Mello, Wendel, Davi Henrique de Macedo. A gente vai falando com vocês ainda aí durante o podcast, vamos tá? Vamos falar os restantes, a gente agradece, né? Muito a presença de todos vocês. Quem puder, por favor, se inscreva no nosso canal e compartilhe com seus amigos, tá bom? Fiquem ligados aqui até o fim. Mas não esqueçam, sigam também SPFF, _ Fisiculturismo. Sigam o presidente Alex Frango, a Elô Ferá, o Gilson Show e o Bruno Robluel. Tavares. Eu gostei desse nome, Robluel. Robluel ficou muito top. Muito vamos bom. Lá, amigão. Nós vamos passar algumas fotos e a gente vai discorrendo aí dos assuntos.
e você vai nos revelando o porquê cada uma delas, tá? Nossa produção vai preparar ali na sequência. Pessoal, não se esqueçam, tá? Fiquem atentos ao calendário da SPFF. Mas espera aí, o cara é Men's Physique? Careca. Tá definido até a tampa ali, né? Olha o peitoral. As costas. Fala um pouco dessa foto aí. Eu nunca fui um atleta de chegar e passar vergonha. Aí nesse campeonato aí eu já competia, já. Em que ano que era aí? Esse aí eu acredito que foi em 2015. Qual foi a primeira vez que você subiu no palco? 2014. Você tinha quantos anos? Acho que eu tinha 25 anos ou 24 anos. Onde foi? Foi Copa Mogi pela IFBB. Ganhou? Fiquei em quarto natural. Natural? Olha que incrível. Aqui já era quando? Aí era 2015. Aí eu pecava por falta de informação. Em 2015 a informação era bem escassa, né? Comparada a hoje. Aí eu ficava cerca de 3 dias sem beber água. Por isso que eu te perguntei aquela hora. É. Ficava sem beber água, sem beber água, zerava o sal, zerava o carboidrato. Era de 3 meses. E zerava o carboidrato também. Carboidrato... Você se cuidava sozinho? Sim. Ou tinha alguém? Nunca tive coach. Nunca? Tive uma vez, mas assim, eu vi que eu sabia mais do que ele. Acontece. Assim, eu paguei, fechei um plano com ele pra ele... Inclusive, é um dos rapazes que eu tive primeiro acesso como bodybuilder, foi aí que eu comecei a conhecer o esporte. E por admiração, fechei um trabalho com ele, mas eu vi que ele ficou lá atrás em questão de informação. Entendo. Mas eu fiz tudo o que ele pedia pra fazer, porque eu penso assim, se eu tô pagando alguém pra montar algo pra mim, mesmo que eu seja contra, eu tenho que fazer, senão se for fazer o que eu acho... Você acredita muito nas pessoas, né? Porque você acabou de falar de uma situação que te deixou complicado, você reaprendeu e você continuou fazendo. Sim. Então você acredita muito nas pessoas, independente de qualquer coisa? Sim, independente de qualquer coisa. Eu mudei, eu não sei te dizer se eu mudei. Eu não sei se eu posso te dizer se eu acredito que as pessoas mudam. Certo. Eu acredito que as pessoas elas evoluem, isso, regridem ou estagnam. Então, eu acredito que se estagna já é uma forma de regressão, né? A filosofia diz que você não muda, você tem situações diferenciadas. Sim. Né? E aí você competiu, que colocação que você último. Ficou aí? Último. E quantos atletas tinham? 15. Você ficou em 15º. Meu primeiro troféu, uma coisa que ninguém sabe. Pode falar agora, falar. Vamos revelar. Eu perdi mais de 15 campeonatos em último. Então você bateu um recorde. Sim. E eu nunca desisti. Você nunca desistiu. Mas nunca fiquei um ano sem competir. Mas olha só, tudo bem, você ficou em último. Mas independente de colocação, olha a qualidade desse shape. Que ele falou que estava sem conhecimento, imagina. Exatamente. Então assim, a gente também tem que valorizar, porque independente da sua colocação lá, você sabe o tanto que você lutou para chegar lá. Sim. Entendeu? Então, dentro de você, você já era um vencedor. Sim. Você já sabia disso. É, eu nunca aceitei perder, né? É. Eu perdia, mas eu falava, pô, mas eu não sou ruim assim pra perder. Uhum. Mas isso lembra a frase do Ayrton Senna, que ele fala, eu não sou segundo. Uhum. A frase do Ayrton Senna mesmo que ele fala é o quê? O que importa é ganhar tudo e sempre. Essa questão de que vale a competir... Essa frase não funciona. Quem, né, gosta de estar no palco ali, não entra nessa forma. Eu me preparando pra competir, eu vou na cabeça de seu Veral. Hoje você se prepara sozinho? Sempre me preparei sozinho. Mas você não pediu orientação de ninguém, por exemplo? Fala assim, olha, quem me ajuda assim as pessoas ao meu redor. É. Puxa só um pouquinho o microfone pra você. Isso aí. E aí? As pessoas ao meu redor, mas assim, eu mesmo que monto a minha dieta. É o que eu falei pra você antes de começar o podcast. Você cozinha a sua própria dieta? A vida toda. E que hora que você faz isso? Porque você é um homem todo que acorda cedo. Faço todo dia. E que horário que você faz? Porque ó, você faz o seu aeróbio às 5 da manhã, uhum, até às 5 e meia, você falou. Isso. Abre sua academia às 6. Que hora que você faz isso? A minha rotina é assim, ó. Eu acordo às 5h20 da manhã todo dia, vou pra academia, eu fiz uma promessa pra mim um tempo atrás, assim, antes de eu ter a academia como eu tinha o sonho de ter uma escada. Aquela escada eletrônica? Aquela escada, isso. Ah. Porque é caro. É, então muito caro. Eu fiz uma promessa pra mim, mas eu já vinha fazendo cardio antes. Sim. E aí eu fiz uma promessa pra mim mesmo. Um dia que eu conseguisse comprar uma escada, eu ia fazer cardio todo dia na escada. E aí você comprou? Pra sempre. Aí hoje eu tenho três. Três? Olha que bênção. Aí eu vou pra academia, faço 25, 30 minutos de escada todo dia. Uhum. E eu não faço escada porque eu quero ficar seco. Não é pelo físico, não. É pela mente. Então todo dia que eu tô fazendo escada, eu ouço um audiobook. Sempre de Neville Goddard, Napoleon Hill, Bob Proctor. Que é o que eu estudo todo dia. Porque eu acredito que quanto mais... é igual a musculação. É repetição. Entendeu? E de barba, camarada, olha isso aí. Você tá parecendo o presidente dos Estados Unidos. Lembra? O mais interessante é a mutação, né? Porque do careca pra barba, pro cabelo, e a gente quase não reconhece que é a mesma pessoa. 2016. Aí eu tinha o coach, o único coach que eu tive aí. Mas você já tava maior, né?
com maior densidade também. É, né? Veio, querendo ou não, independente da sabedoria dele, ele me agregou bastante. Entendi. Sim. Entendeu? E principalmente aí, em que não fazia. O que você conquistou aí nesse dia? Aí eu fui top 3 estreantes. Top 3 estreantes. IFBB. IFBB que ano? 2016. O Alex era presidente da era vice-presidente, vice-presidente da IFBB. É. Você já conhecia o Alex? Conhecia de vista, ele era muito bravo. Todo mundo tinha medo de chegar perto do Alex. De 2015 pra cá, você competiu todos os anos? Nunca fiquei sem competir. Olha que incrível. Eu tenho cerca de 4 lesões e sempre competi. Como que foram essas lesões pra você? Você que é um atleta de alto nível. Eu compito há 10 anos. Eu tive minhas lesões, eu tenho peitoral maior e menor rompido. Dorsal rompida. Nossa. Bíceps rompido. E depois que eu rompi, eu nunca fiquei fora dos top 3. E como que é esse trabalho? Aumentou a gana, né? E como é que é esse trabalho de treinamento físico com esses rompimentos que você acabou de citar? Não me limita em nada. Não? Não, pelo contrário. Quando eu vou fazer um supino, eu tento me esforçar o máximo possível que eu posso. Mas você vai com cautela. Hoje não, mas não. Eu fiquei um bom tempo. É? Ficou com medo, de certa não forma? Não era medo, eu tinha um receio, né? Receio. Na realidade, o limite é uma coisa que a gente cria na nossa mente, né? Eu acredito que assim, a nossa mente comanda tudo. Quando você se machuca e começa a sangrar e isso se cura, é sua mente mandando informação para isso se curar. Seu coração tá batendo porque sua mente tá mandando informação para seu coração bater. Então, eu acredito que se eu, um tempo, eu me limitava mais pela mente, não pela tanto a limitação física, né? Agora nós vamos dar uma interrompida e eu queria saber o seguinte, cara, eu tô com um problema aqui. Esse aí, se meu pai ver, ele vai gostar, hein? Sapato. O que que é? Lembra isso, você? Eu sempre reparei nos seus sapatos desde a primeira vez que eu te vi no palco. Olha que coisa! Porque eu fui sapateiro a minha vida toda antes de ser da academia. Você. Por isso que meu apelido era Nema Meia e Cheiro Chulé dos Outros. Então você foi e ainda é sapateiro, né? Eu me considero sapateiro, sim. Olha, gente, a brincadeira foi exatamente pra isso. Mas é uma profissão tem incrível, um fundo, né? De verdade, né? Sim. Como que foi ser sapateiro? Eu cresci, meu pai, ele deve ser sapateiro há mais ou menos a minha idade. Seu pai também é. Meu pai é sapateiro até hoje. É. Olha que incrível. Então quer dizer que você prestava atenção nos meus sapatos. Eu tava certo? Tava fazendo bem? Eu acho que é um dourado, cromado. Tem um rosa, preto lindo e dourado. Que ele tava esse final de semana. Você como sapateiro, faça o seu spoiler, como que eu tô me vestindo certo de você sapato. Você é o cara do sapato. Se eu fosse comprar um sapato, eu queria ter um sapato igual o seu. Então pode me consultar, que já legal, vou dar consultoria. É mesmo, obrigado. A primeira coisa que eu reparei. Mas essa é uma profissão nobre, antiga. É, né? Lindo. E lá no centro, eu moro em Bela Vista, né? Centrão. E ali no centro, na Sé, perto do Teatro Municipal, quando eu era pequena, eu via muito, mas muito. Isso era bem constante, sim, era bem vivo isso. É que hoje então, o custo-benefício não compensa. Hoje, né? Não, mas naquela sapato, época de criança eu via muito mesmo. Era frequente, assim, tinha muita gente que usava mesmo. E assim, modéstia à parte, eu não conheço nenhum sapateiro bom tanto quanto meu pai. Não seu... é porque meu pai não. Sim. Ele, no tempo, ele era o único cara que consertava a bola. A bola furava... Ele descosturava a bola, trocava a câmera e costurava de novo, porque a costura é por dentro. Se você verdade, comparar, não tem costura. É verdade. É uma coisa bem difícil. Ele arrumava bola demais. Parabéns ao pai sapateiro e ao filho sapateiro. Eu fiz esse adendo para você falar da história, porque é uma profissão muito difícil, é uma profissão nobre. Ainda alguns sapateiros persistem e sobrevivem na Itália, na Europa e continuam fazendo sapato à mão. E assim, ganha bem. Virou estilo, né? Não, virou coisa bem, de virou coisa de alto nível, né? Sempre dá pra ganhar bem, sim. Não, e outra, formou a sua família. Sim. Né? Seu sim. Pai, né? Formou a sua família. Sim, tanto que no tempo que eu era criança, era minha mãe e meu pai, sapateiro. Você ia, eu você... trabalhava todo dia. Você hoje, eu como pai, posso dizer, a gente é frouxo como pai. Né? Mas antigamente não era assim, não. Você ia na sapataria trabalhar, eu seu dormia pai? Dormia dentro do balcão. É mesmo? Assim como meu filho dormia dentro do balcão da minha academia. Entendeu? Eu cresci dentro da sapataria do meu pai. Desde que eu nasci. Vamos ver a próxima foto aí. Olha só a diferença, né? Do anterior. Aí fala desse momento aí. Aí foi o primeiro campeonato que eu ganhei na minha vida. Certo. Campeonato do seu Elias. Eu tive a oportunidade de conhecer e ele. E esse troféu? Esse troféu tá aqui, eu trouxe ele. Então mostra ele aí pro pessoal. É o troféu mais bonito que eu tenho. Depois do da SPFF, né? Olha que lindo. Dá pra ver aí? Mostra pro seu público. Nossa, ali, ó. Nossa, lindo mesmo.
É o Poseidon. Você que gosta de ler, né? Levanta ele pra você ver o peso. Dá pra fazer um trabalho já de treino mesmo. O ombro tá gritando aqui agora. Todos os meus troféus é feito pelo Júnior Troféus. Júnior Troféus, que é nosso parceiro, nosso colaborador, confecciona todos os troféus da SPFF e as medalhas. Obrigado, Júnior. Não, lindo mesmo. E aí, em Santos? Né, esse tá aí, aqui, eu acho que... Tá aqui, tá escrito, Santos. Em Santos. É, foi em Santos, então. Mas o nome do campeonato era Mr. Litoral. Mr. Litoral, mas foi em Santos. E como é que foi essa conquista aí? Tinha muita gente competindo com você? Esse campeonato foi unificado, então tipo, foi um overall. Praticamente, então, é um. Você foi overall, né? O primeiro campeonato que você foi overall. Foi unificado. Muito bem. Muito lindo, o meu parabéns. Primeiro troféu de campeão. Meu parabéns. Filho já tem 3 meses de idade. Hein? Aliás, eu agradeço ao Mr. Santos. Eu tenho uma história bacana sobre esse troféu. Pode falar. Do seu lado, esse troféu aqui é o seguinte. Aí. Eu tinha minha casa. E aí eu passava uma dificuldade financeira grande. E eu tava com uma conta de energia atrasada da minha casa. Um, né? Põe ele mais pra aparecer você. Põe ele pra lá. Aí. Aí. Melhorou? Agora pega um inteiro. Pra mim? Aí. Aí? Aí? Dá pra ver os dois agora? Isso. Muito bem. E aí? Aí eu tirei uma lição desse troféu aí. Porque eu lembro que no tempo eu tinha R$180. E eu tava com a conta de luz atrasada da minha casa. Nossa, isso em 2017? 2017. Ah, e aí? E aí eu tinha a opção. Ou eu pagava a conta, ou eu comprava uma coisa que eu precisava pra competir. Um produto. Certo. Eu optei em comprar o produto. Meu filho tinha 3 meses. Fui trabalhar. Você morava com quem? Oi? Você morava com quem? No tempo eu era casado. Ah, tá, tudo bem. Aí eu voltei pra casa com meu filho criança, fui dar banho e não tinha energia, porque eles tinham cortado a energia da minha casa. Nossa, que situação, aí, camarada. Aí nesse dia eu decidi que eu nunca mais faria o que eu fiz, né? Não só pela questão financeira, e sim de várias outras coisas. Entendo. Entendeu? Antes de eu ser assim tão leve com o esporte como eu sou, eu era bem hardcore mesmo. É mesmo? É, bem hardcore em relação ao esporte. Eu era um cara que tava preparado a perder qualquer coisa pelo esporte. Um soldado mesmo, né? Vai à guerra e sem saber o que vai acontecer. Só que a vida vem me ensinando. Por isso que eu acredito que as pessoas não mudam, assim elas evoluem. Elas evoluem. Certo. E você vendo hoje, você chegou numa situação como essa, né? Aliás, muita gente que está assistindo aí pode estar passando pela mesma coisa que você está passando. Então, fiquem ligados porque você acaba absorvendo muita informação aqui de superação. Eu acho isso incrível. Você vendo hoje a São Paulo FF oferecendo esse tipo de tratamento com os atletas, por exemplo, você chegou lá sem uma conta, provavelmente você não tinha um dinheiro para gastar no campeonato, não tinha algo a mais. Você chega lá hoje e dá de cara com um campeonato que tem essa estrutura, porque os outros campeonatos naquela época não tinha. Uhum. E hoje, quando você vê isso, uma mesa farta de comida... Hoje também não tem. A única federação que tem é a SPFF. Não tô falando porque eu tô aqui, não. Querendo ou não, eu sou meio que macaco velho de campeonato. Certo. Vamos ver a próxima foto, pra gente continuar falando um pouco de campeonato, que a Elô citou campeão, muito bem aí. Campeão paulista aí. Outro semblante, né? E já tava maior aí, hein? Aí eu fui campeão paulista, perdi o overall por 1 ponto e fui classificado pro brasileiro. Pra mim, aí tem... Esse evento também. Aí foi em que ano? 2018. Então, 2018. Aí era IFBB. IFBB. Você tem quanto de altura? Eu tenho 1,80... no dia a dia, em competição, eu abaixo para 178. E você pesa quanto, mais ou menos? No dia a dia, 100 quilos. 100 quilos. É. Mas, ô Bruno, você sabe quem que apresentou você nesse campeonato aí? Eu sei. quem me premiou foi o Renato Capuano. Nosso amigo legal. Renato Capuano. Olha, você sempre faz referência de agradecimento bastante, às pessoas, né? Sim. Eu acho que a gratidão é a maior virtude do homem aqui na Terra. O Renato Capuano é um atleta de altíssimo nível, uma pessoa do bem, né? Muito querido, um abraço, Renato. E tá sempre conosco, já participou também. Capuano, fique atento aí, ó. Você tem gente que te valoriza. Ele é o cara. Muito gente boa. Vamos à próxima foto. O que aconteceu, amigão? Aí eu fui pro Paulista com a cabeça rachada. Por quê? E rachou a cabeça por quê? Eu vindo na semana da competição, uma semana antes, tava em hiperidratação, tudo. E aí eu resolvi fazer um cardio no Cerete. Fui pro Cerete fazer no um clube cardio. Lá? Isso. Aí voltando de boa com meu carro, vem uns caras com uma furgão, bateu no meu carro de propósito. Nossa. Aí bateu e tal, aí desci pra trocar uma ideia, os caras começaram a me xingar. Aí eu fui seguindo ele, segui por uns 3 quilômetros, parou no farol, aí eles desceram com barra de ferro.
Te agrediram. É, mas eu acho que eles ficaram pior. Entendi. É que nem eu comentei, né? Eu também vim da luta, né? Você... Eu sou faixa roxa de jiu-jitsu. Olha isso, só que bom. Bom, vamos tirar esse troféu no momento pra gente continuar. Faixa roxa de jiu-jitsu, você competiu? Aonde? Já competi, já. Aonde? Eu já competi em campeonato interno de academia. Ah, entendi. Você ainda pratica jiu-jitsu? Eu parei por conta da competição do fisiculturismo. Porque o fisiculturismo é o que eu amo fazer. Mais do que o jiu-jitsu. O jiu-jitsu era melhor do que no fisiculturismo. É mesmo? Assim. Até pela minha genética. Eu sou uma pessoa que sou longilínea, osso fino. Então, qualquer golpe que eu pegava mesmo. Encaixava com facilidade, né? A minha anatomia é muito mais propícia para o jiu-jitsu do que para o fisiculturismo. E o que te fez migrar totalmente essa paixão pelo fisiculturismo? O amor. Eu amo o fisiculturismo é a minha vida. Você tem algum... Existe fisiculturismo sem Bruno e Bruno sem o fisiculturismo. Tem algum fisiculturista que você admira? Porque você tem um apelido de Cebu. O pessoal falou um bom tempo aí. Naquela foto ali, meu apelido era Sebum. É? É, naquele período ali. Não sei nem se o Sebum competia naquele tempo. Eu acho que não. Eu acho que ele era influenciador. Sebum é relativamente novo, né? No bodybuilder, né? Não me lembro, não, mas as pessoas me chamavam mesmo. Ó, agora nós vamos falar de uma galera aqui. A Elô citou o pessoal. Vou citar algumas aqui, ó. Bruna Cristina, boa noite, esperando o top. Aí depois vem aqui a Anderson Magalhães, salve! Meu primo. O Rodrigo Avelino, Karina Cabrilli. É. Ó, Karina Cabrilli. Karina é Miss Wellness, né? Miss Wellness, muito bem. O Davi Henrique. Miss Rubruel. O Lobo fala assim, que alegria, meus amigos. Obrigado por esse podcast. Obrigado a vocês por estarem aí. Obrigado você, Lobo, por estarem aí compartilhando conosco e participando, que é muito importante a participação de vocês. Entendeu? É muito importante. Depois tem aqui tem o Luan, maior e melhor da quebrada. Você conhece o Luan? A maior e melhor da academia da quebrada. Aí o Lobo Rubruel, nome fortíssimo. Aí tem o Wendel, o alemão Rubruel. Eu tenho vários apelidos aí. Aí o Alex fez aquele comentário lá que eu falei pra você. Aí, caramba, o Rubruel sofria bullying. E o ferro mais forte é forjado no fogo dos infernos. Tem bastante gente aqui, coisa boa. Vamos para a próxima foto. Aí eu fui campeão geral pelo SPFF. Olha que incrível. Que ano foi isso daí? Esse aí foi em 2019. Foto aí eu já do... conseguia disfarçar bem, eu tive que reaprender tudo, né? Meu peito. É impressionante, né? E aí estava rompido já. Parece. O peito, bíceps e o que você falou mais? Ombro, frontal ombro. De ombro. Aí depois eu vim com rompimento de dorsal. E você foi campeão overall, hein? Overall. Colocou até o bolo, né? Aí eu tive... E esse troféu, tá aí? Tá aqui. Mostra esse troféu pra galera. Ai, que lindo. Primeiro overall da SPFF. Vocês estão acompanhando aí, gente? Ó, olha a beleza desse troféu. É bonito. Conta aí, como é que foi a conquista desse troféu? Esse troféu eu tive muita motivação, por vários fatores. Ano de 2019 mesmo eu tive minha separação, e em 2019, no outro mês, a minha sobrinha de 9 meses veio a falecer. Do quê? Não sei explicar. Entendi. E quantos anos ela tinha? 9 meses. Então eu tive muita motivação. Eu fiz 3 refeições dentro do cemitério. Ninguém sabe. Nem minha irmã mesmo que tá assistindo sabe disso. Nossa. Nem seu pai, meu nem pai sua mãe. Sabe. É. Aí que eu ganhei o respeito do meu pai. Porque eu pensava assim, porra, se eu ficar sem comer 1 mês e minha sobrinha voltasse, eu ficaria. Sério? Sim. Mas não vai mudar em nada. Entendo. Então o que eu posso fazer é honrar ela. E foi o que eu fiz. Como ela chama? Ela se chamava... Putz, mano, não me vem na cabeça muito bem o nome dela, porque foi uma parte da minha vida que eu tentei apagar. Alice Manoela. Alice Manoela, muito bem. Que Deus a tenha. Então eu tive muita motivação nisso. Tanto que quando eu fui falar no final, eu dediquei esse prêmio aí pra minha família. Foi a pior coisa que eu passei na minha vida. Você ver sua mãe arrancando os cabelos, minha irmã batendo a cabeça na parede pedindo a morte, e eu sem poder fazer nada. Foi muito complicado. Eu fiz uma coisa aí que ninguém sabe. O quê? Quando eu vi todo mundo da minha família na minha casa, na situação naquela complicada. Situação... Não sei te explicar. Eu peguei 3 doses de pré-treino, tomei, desci descalço debaixo da chuva e fui fazer um agachamento. Foi o agachamento mais pesado que eu fiz na minha vida. Quantos quilos? Eu acho que chegou a ser 100 quilos cada lado.
Sozinho. 220 nossa. Quilos, nossa. Eu treinei como nunca, descalço. Isso foi pra amenizar a dor? Isso aí foi como pra mim se sentir forte pra poder apoiar minha mãe. Porque fragilizado minha família já estava. Certo. E o mais um fragilizado não ajuda em nada, né? Então, na verdade, você foi quem sustentou tudo aquilo, né? Ah, não sei, mas eu acho que eu consegui... Sim. Consegui me sustentar melhor, né? Com essa situação aí. E você conseguiu transmutar, né? Essa, o acontecimento para algo de fortalecimento. Você até perguntou, né, para mim, quem você admira muito, assim, quem eu tenho como exemplo é minha irmã. Porque eu sou pai. Entende? Então, eu era uma... Você pessoa... é pai, né, na verdade, pai, né? Mãe. Pai e mãe. Pai e mãe. Qual a importância do troféu de overall da categoria na SPFF para sua vida? Porque esse primeiro troféu, todos os troféus são importantes, mas ser overall logo na primeira, depois de uma situação extremamente complicada... Na verdade, nesse ano eu ganhei todos os campeonatos. Certo. Porque eu tinha motivação e tinha... Porra, não sei te dizer, mas aí foi... Acredito que aí foi o auge na minha vida em relação à competição. Entendeu? Não que hoje eu não tenha motivação. Mas hoje eu levo a vida mais light, como eu falei pra vocês, né? Certo. Aí eu era sozinho, não tinha ninguém, tinha só meu filho, que até então tava tranquilo, então eu pagava o preço mesmo. Eu era o cara que acordava 3 horas da manhã com coisa ruim na cabeça e ia treinar. Então eu era o cara que fazia 6 horas de cardio por dia. Tem muitas pessoas que estão assistindo aqui que sabem disso. Nossa. Você nunca sentiu o corpo avisar que tava cansado? Quando tava... você tá a mente, né? Destruído, você não sente. Você nunca foi obeso? Não, pelo contrário, você sempre foi uma pessoa bem magra. Bem magro. Bem magra. Então a sua luta mesmo era pra aumentar o seu peso, ou enfim. A minha dificuldade mesmo, né, hoje é ganhar peso, né? Sim. Eu sou um cara que come bastante, cheguei a comer 7 quilos de comida por muito tempo. Você tem um metabolismo acelerado. Bastante. Aí você faz essas várias horas de aeróbio. Você acha que isso faz com que o seu corpo... Eu acho que era uma forma de eu me desestressar. Ah, entendi. Era mais uma terapia. Era mais um refúgio. É. Por isso que eu falo pra vocês, quando a musculação me salvou no início, foi porque era uma criança estabanada, que quebrava tudo, brigava, desceu rolando a esquina na briga, meu pai já sabia que era eu. Então, a musculação me salvou, eu tinha pensamento suicida. Sério? Uhum. Teve algum momento da sua vida... Não sei nem se a minha família sabe disso. Teve algum momento da sua vida que você falou assim, nossa, eu não vou conseguir, eu vou desistir da vida? Teve algum... Bastante, principalmente quando eu era criança, antes de conhecer a musculação. Quando eu conheci a musculação, a primeira vez que eu fui pra musculação, eu fiquei dolorido. Eu falei, caramba, eu já tava sem camiseta. Quem te apresentou a musculação? Meu irmão. Que era assim, eu era bem, bem ruim de dinheiro. Então, o que aconteceu? Eu juntei um dinheiro pra ir pro dentista. Aí chegou meu irmão e falou assim, mano, vamos começar a fazer academia, mano. Eu falei, que academia, mano? Academia. Ele é mais novo que você? É mais velho. Mais velho. Eu falei, que academia, mano? Bagulho é de mulher, isso é coisa de... Você tinha esse preconceito? Ah, porque não tinha informação, né? Porque antigamente você não falava assim, ah, vou pra academia treinar, vou malhar. É isso. É verdade. Vou malhar nada. Aí eu fiquei nessa, aí ele insistiu. E aí, tanto que o meu irmão também é o que me motivou a competir. Quem veio com a ideia de competição foi ele também. Mas ele nunca competiu. Vai chegar uma foto aí que ele já competiu. Já competiu. Legal. Cara, incrível isso, hein? Você tinha quantos anos quando ele te apresentou? A academia? 14 anos. E você fez o primeiro treino com ele? Como que foi? Na realidade, foi o primeiro dia dele também. Ah, eles começaram juntos. Os dois foram juntos. Eu acho que ele tava com vergonha de ir sozinho. É. E aí fomos juntos. A melhor coisa que tem na vida é ter irmão. É. Porque você nunca é sozinho. Tá, né? Nunca tá abandonado, né? Nunca tá sozinho, sempre tem um parceiro pra fazer tudo. E ali ele parou várias vezes nesse decorrer, né, de 20 anos de treino. Eu treino há 20 anos, hoje eu tenho 34 anos. E meu irmão parou bastante vez. E você continuou sempre? Nunca parei. Nunca parou, desde nunca. Aquela época. Você pretende competir até que idade? Porque, ó, tem Master 1, 2 e 3. Eu não tenho uma idade, eu tenho uma meta. Você tem uma meta. A minha meta é eu ganhar um campeonato, tirar uma foto com a minha noiva, me entregando um troféu pra me pôr um quadro na minha academia e eu aposento. Que lindo. Eu quero um quadro meu e dela me entregando um troféu. Como que você vê? Assim, eu já vejo isso dentro da minha mente. Ou seja, se eu vejo dentro da minha mente... Vai acontecer. Já aconteceu. Uhum. Só que em outra dimensão. Sim, exatamente. Como que você vê a sua Perfeito. História de vida na internet... incentivando pessoas e também fazendo aquelas famosas frases que você coloca, assim, aquelas frases de bordões, né? Eu tenho bastante. Como que você vê isso da internet pra você? É natural.
Tipo assim, não é uma coisa que é for... Eu invento sem querer e quando eu vejo, pegou. Já aconteceu. Já, e tá todo mundo falando. Fala, e eu acho isso incrível. Uma frase sua. Primeiramente, boa pra nós. Primeiramente, boa pra nós. A maior e melhor academia da quebrada. O couro tá comendo e ninguém tá vendo. As camisetas da academia, cada uma vem com uma frase atrás. Show. Que é de sua autoria. É. Ah, não sei se é da minha autoria. É, o shape mente, a boca não. A boca mente, o shape não. Shape não. Entendo. Muito então bom. Tenho bastante bordão. Você aqui. Conversa com seus fãs? Você responde? Porque, ó, muita gente quando fica famosa, tem muitos seguidores, comete o grave erro de colocar ou um TI pra gerenciar ou coloca um robô. Você responde? Eu não respondo porque não é tanta gente não, assim. Mas você não. Tem bastante gente que te segue. Tenho bastante gente. Tenho bastante gente. E assim, o que eu acho... Esses tempos atrás eu tinha desativado o meu Instagram. Eu fiquei uns 5 meses, 4 meses sem Instagram. Eu voltei agora. É? É. Então. Porque assim, eu vejo que às vezes não é nem o que a gente posta, e sim o que a gente tá vendo, né? Então eu fiz, vamos se dizer, um detox mental aí. Sim, entendeu? Vamos ver a próxima foto. É. Caramba, você tá num posto de gasolina? É. Mas deixei o tanque. Que competição é? Olha a vascularização. Não faltava veia aí, né? É. Essa aí foi o shape que eu ganhei. Campeão overall. Aí você, você competiu aonde? Foi o campeão overall desse campeonato. Esse campeonato aí. Eu sempre fui conhecido pelo condicionamento mesmo. E eu nem me esforço tanto, não, para condicionamento. Você acredita que você tem genética e boa determinação? Não acredito que seja genética, eu acredito na rotina. Na rotina. Você acha que a constância é importante? Eu acho que a constância é uma das coisas mais importantes na vida, tanto no relacionamento, quanto no trabalho, quanto no esporte. Mas, Bruno, você que disse que queria servir o exército, você tem um comportamento militar de vida. É. Porque você é muito determinado, né? É a vida toda fazendo isso, né? Eu faço dieta. Eu comecei a fazer dieta não porque eu queria fazer dieta, sim porque eu não tinha dinheiro pra comer outra coisa. Então eu fiquei cerca de uns 2 anos aí comendo macarrão com ovo, cozido, porque no tempo o ovo frito matava. Verdade. Gema do ovo, verdade. Né? Você é louco? Meu Deus, você vai comer... Então eu fazia 7 refeições por dia de macarrão e ovo. Tem uma frase que eu postei essa semana que diz: a vida é sobre constância, insistência e resistência. Sim. É isso. Ô, Bruno, tem um rapaz aqui. Se até... você não desiste, você nunca vai ser um perdedor. O perdedor é aquele que desiste do seu objetivo. Exato. Ó, uma pessoa mandou uma mensagem assim: Robruel Imobiliária, esse meu garoto filhão, meu orgulho. Uhum. Aí depois vem o Wesley, meu irmão mais velho. Muito orgulho de você. Depois vem a Bruninha. Muito orgulho de você. Aí vem a Camelita, coloca o coraçãozinho lá. O Rodrigo Rubruel, o brabo. É, meu irmão. Meu irmão, ele foi minha inspiração por toda a minha juventude, né? Ele sempre foi um irmão inteligente. Ó, tem um seguidor aqui que tá falando assim, ô Lucas, muito obrigado, viu? Lucas Lino, boa noite. SPFF chamou o cara, ama o que faz, parabéns. Aí você me perguntou, antes de começar o podcast, se eu admiro algum atleta. Eu admiro esse tipo de atleta, Lucas Lino. Entendeu? Pessoas que as pessoas não conhecem, porque eu sei, não só ele, mas como vários outros, né? Porque eu sei a luta, eu tô vendo ali a luta que é pra comprar, pra fazer, entendeu? O tempo. A Carolina tá agradecendo aqui, ó. Boas palavras, a Carolina Rubro. Você é um cara que é, ao mesmo tempo que você é muito forte, assim, agressivo, vamos dizer assim, você é muito emotivo. Eu sou você bastante emotivo. Você tem um emotivo. Coração... Assim, qualquer coisa eu choro mesmo. Isso. Muito bom. Eu sou uma pessoa que, assim, as pessoas... Eu vejo as pessoas falando bastante sobre preconceito. Eu acredito que eu sofro mais preconceito do que uma pessoa negra, do que um gay. Por quê? Porque eu sofro preconceito diariamente. Mas você não assimila isso, né? Pela minha estética. É porque você é um atleta. Eu adoro isso porque eu gosto de quebrar paradigma. Entendo. Entendeu? Eu acho que quanto pior, melhor. Ao invés de você encarar como um problema, você vê uma oportunidade de tanto que um dos meus apelidos é o bugador. Porque as pessoas, ou elas bugam pelo shape ou pela conversa. Ó, o Júnior falou assim, primeiramente, boa noite, ó. Você já, primeiramente, boa noite pra nós. Depois vem a Rosângela, meu sobrinho lindo, olha aí. Ô, Rosângela, obrigado por participar, viu? E tem o Lucas Santos, Brunão, referência, não só no esporte, mas na vida. Obrigado. Você sabe o que é engraçado? Agora eu lembrei agora de uma cena, eu entrando no mercado, esse negócio seu, que você fez esse bordão do primeiramente, eu entrando no mercado, eu tava passando e eu conheço os meninos já, oi, oi e tal... Um cara chegou já rasgando na frente, assim, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Aí o cara abriu. Primeiramente. Boa noite. Ele só faltou primeiramente, ele só falou assim, boa noite.
Aí eu olhei e falei assim, parabéns. E foi bem exatamente Sim. isso. Primeiramente, boa noite, né? Vamos com calma, né? Aí se tornou Educação, uma parte, né? parte minha. As pessoas tudo me chamam assim. E sabe o que eu acho muito bacana da sua parte isso? Vendo aqui, eu não sei muito da sua história, mas eu pesquisei um pouquinho. E vendo você pessoalmente, até a sua noiva também. É, vocês são um casal lindo, tá? Não se nega isso. Vocês têm uma aparência muito, muito bonita. Vocês, dá pra ver que vocês treinam, têm um corpo lindo e tudo. E muitos da sua quebrada devem se inspirar em vocês. Então, assim, muita garotada nova que tá crescendo, que tá começando, né, o juízo, né, a bater, aquela coisa. E às vezes almejar estar onde você tá hoje. Eu ouço bastante. Mas vendo a sua postura, eu acho que isso é o mais interessante. Porque, assim, você é um cara que tem um shape bonito, você é bonito e tal, você tem uma condição legal, mas a educação, né? A emoção, que é o que a gente tava falando agora. Sim. Então, assim, eles olham pra um cara que não é só um cara que mete a mala, que eu sei o quê, eu sou isso, eu sou arrogante, eu passo por cima, não. É justamente o que eu falo. É o contrário, né? É o que eu falo pra todo mundo. Humildade. Quem não gosta, não conhece. Exato. Entendeu? As pessoas, não é prepotência, eu não sou uma pessoa prepotente, às vezes pode soar como prepotente, mas as pessoas que não gostam de mim, não sei se tem, deve ter, ou que fala mal, são pessoas que não me conhecem. Não tiveram oportunidade, aí entra no preconceito que a gente estava falando, entendeu? Eu sofro preconceito em tudo. Bruno, ou porque eu sou bravo, ou é porque eu sou... Tem um recado pra você aqui, ó. Selma Moura, conhece? Bruno é o cara, amamos muito. Muito a vida dele e a família dele. A Selma é sem palavras. Sempre tratou ela, a minha noiva, muito bem. Ela é uma pessoa que faz toda a diferença também dentro da... Do bodybuilder. Por que o apelido bugador? Justamente por isso. Porque as pessoas veem a minha estética e não imaginam que eu tenho conhecimento. Ninguém imagina que eu li a Bíblia duas vezes. Entende? É porque as pessoas julgam, né? Que o fato de ter uma aparência, a pessoa não tem consciência. As pessoas me veem, eu ando na rua, vamos sair no soco. Aí anda na rua, você é bravo, não sei o quê. E não é bem por aí, né? Já sim, já tive essas fases, né? Mas... Vamos pra próxima foto. Mas evoluiu. Evoluí. E aí, fala. Olha o logo ali, né? Rubruel, né? Rubruel. Esse campeonato, esse troféu de vidro é um campeonato de jiu-jitsu. Aí eu tenho alguns troféus aí, hoje tem mais, né? E ali, quem tá com você? É minha mãe. A minha mãe é serva de Deus, né? Ela é da congregação? Congregação Cristã do Brasil. E você frequentou a congregação? Eu cresci dentro da igreja. Hoje eu não frequento mais. E não por nenhum motivo. Sim, eu acredito... Eu tenho outros tipos de coisas que eu acredito. Acredito que a religião em si, ela limita muito a pessoa. Mas eu acredito que ela é válida para direcionar muitas pessoas que precisam. Sim. Na igreja... É uma linguagem, na verdade, né? Tem pessoas que não sabem o que fazer, então tem que ter alguém para direcionar. Precisa de uma linguagem para se comunicar, né? Mas peraí, eu fiquei sabendo que você tem uma outra profissão, você precisa revelar para gente. Na realidade, eu não tenho outra... a profissão que eu tinha era sapateiro, mas assim, eu sou atleta de fisiculturismo, eu sou dono da academia, da maior e melhor academia da Quebrada. Agora a surpresa. E eu sou músico formado também. E que instrumento você toca? Eu toco saxofone. Nossa, que incrível! Olha, e faixa roxa, o cara tem cultura, inteligência e notoriedade. Fora isso, o cara tem uma força chamada família. A música fez parte da sua vida de que maneira na igreja? A música, ela me ensinou, de uma certa forma, a disciplina. A música me ensinou a transparecer um pouco do que eu sinto por dentro, né? Entende? Emoção. O que que significa a música? A música é a arte de manifestar diversos afetos da nossa alma mediante um som. Você ainda toca sax? Eu sei tocar, mas faz um bom tempo que eu não toco. Mas de vez em quando dá vontade? Dá vontade. Puxa, hoje eu vou... Sim, esse dia mesmo tinha um menino lá na academia tocando violino. Ah, e aí? Ele veio da igreja, eu fiquei com vontade. Aí ela ainda falou, toca. E o que ele tocou? Ele tocou um hino. Tocou um hino? Tocou um hino. E ele treina lá com você? Treina lá comigo. Inclusive, eu vejo muito dele, muito de mim nele, né? E que hino foi esse? Cidadão dos Céus. Eu não me lembro o número que é, mas eu me lembro. Mas o nome é esse, né? Eu gosto de Soldados Valorosos, que é o número 200, né? É 200, é isso mesmo. Muito bem. Olha só, a Vanessa Graziano está falando, Bruno é meu exemplo diário. Quem vê, acha ele bravo. Mas ele é um homem com o maior coração que existe na vida.
o único amigo que eu tenho. É. Admiro hoje e sempre. Quem que é a Vanessa? Ela é minha aluna. Ela é aluna minha de personal já tem 3 anos. Olha só. Fidelidade. Ela sabe bastante, fidelidade da aluna, né? Ela é... É o que eu falo. Meu trabalho, hoje eu sou professor particular, eu dou aula de personal. Hoje eu dou cerca de... Hoje teve um período que eu dava 12 aulas por dia de personal. Fora isso, cuido da academia, faço o cardio às 5 da manhã. Sou pai. Cuida do Rogerinho. Rogerinho. Isso, noivo. E noivo. Isso, é. Tá certo. E esse bigodinho aí, camarada? Esse aí foi o primeiro campeonato que eu competi na SPFF. E que ano foi? Esse aí foi em 2019 mesmo. E a colocação? Eu fiquei em terceiro. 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 Eu não trouxe o troféu, mas eu fiquei em terceiro. Eu fui aparecer na SPFF, eu conheci a SPFF por um motivo. Eu era uma pessoa federada pela IFBB. Certo. E aí, então, no tempo, eu era o atual campeão paulista, que é a foto anterior que vocês passaram. Que aí você foi classificado pro brasileiro, isso, né? Cheguei pro brasileiro, tudo. Só que nesse período eu tinha sido classificado também pro Arnold. Então eu comecei a preparação pro Arnold. Aí eu tive uma lesão grave que foi o rompimento total do peitoral maior e menor, da cabeça longa do bíceps e do tríceps. Então aí eu parei, aí eu tive que parar a preparação pro Arnold. Só que eu, nesse ano eu já tinha competido, então eu nunca fiquei um ano sem competir. Isso aí foi em 2018, acho que foi em outubro, se eu não me engano. No tempo não tinha nem informação que isso poderia acontecer. Então, eu não fiz cirurgia, não sabia. E aí, eu 2019, aconteceu tudo o que aconteceu, aí eu fui competir para defender título. Eu queria defender o título de atual campeão paulista. É. Aí eu cheguei lá no campeonato e fiquei em segundo. Aí eu fui perguntar o porquê, porque para mim era minha lesão. Aceitei, mas eu falei, porra, dá para mim voltar a ser um campeão. Tô em segundo, com o peito rompido, tá bom. Aí eu fui perguntar pro árbitro por que que eu, o que aconteceu. Aí ele falou que eu perdi 2 pontos porque minha sunga tinha brilho. Ah. Ou seja, eu perdi um campeonato naquele tempo porque minha sunga tinha strass. Mas estava na regra? Ele alegou que não poderia na regra usar? Eu acho que a IFBB tem essas paradas mesmo. Tinha, né? Hoje não tem mais. Aí mas eu perdi, no passado tinha, sim. Só que eu fiquei tão puto com isso que aí, aí na outra semana tinha um campeonato da SPFF. Mas quanto tempo você ficou de... você rompeu em 2018. Quanto tempo pra poder se recuperar, pra poder competir? Eu competi em março. Com o peito rompido. Foi... Final do ano, né? Eu rompi depois da cirurgia. Depois da cirurgia. Ah, você não nada. Fez cirurgia? Deu 6 meses, mais ou menos? Eu fiquei um bom tempo. Só que assim, nesse período, eu fiquei treinando perna 3 vezes por semana. Eu mantive os treinos de perna, né? Sim. E em cima não treinou nada. Em cima não tinha nem como. Não tem você, como depois do Campeonato Paulista, você foi competir na SPFF. Aí eu fui competir, foi meu primeiro campeonato depois da minha lesão do peitoral. E aí eu vi que eu tinha a possibilidade de ser novamente um campeão. Então, aí na outra semana eu vi que teve um anúncio da SPFF, eu não conhecia a SPFF, mas eu conheci o Alex meio que de vista. Acho que era tipo o Campeonato Paulista da SPFF, eu não me lembro o nome. Depois do Novaes, qual que é o depois do Novaes? É o Mr. São Paulo. Eu acho que era esse. Mr. São Paulo, Mr. Brasil. Esse campeonato mesmo. Uhum. Aí eu fui competir, aí eu estreiei numa categoria até 90 quilos e fiquei em terceiro, de 15 atletas. Já tava ranqueando muito bem, né? Aí fiquei em terceiro. Aí eu me preparei melhor, no final do ano, acho que foi em outubro, novamente. Aí eu fui campeão overall. Show de bola. Olha só, Marcelo Patrick, conhece? Sim. Aqui, Brunão influenciou muito no fisiculturismo. Um grande desejo meu é poder dividir o palco com ele em alguma competição. Admiração máxima. E essa foto? Fala aí. Essa foto é de todo mundo que treinou durante... Tinha mais gente, né? Essa galera toda aí treinava na academia no período da pandemia. Que incrível. Eu tenho uma camiseta assinada por todos. É onde eu tenho... O Capuano. O Carlos Claro. Marco, o Léo do Cookie. O Léo do... Cooker Pump, né? A Aida. A Aida maravilhosa. Aida, um beijo pra você. Ela é incrível. A Aida, o Léo. Eles são gente boa demais. O Léo também. O Léo é... Muito gente boa. Olha, um beijão pra vocês. O Léo é o cara. Aida, a Michelle, hein? Guarda isso aí, Michelle. Ela sabe. O Alex. A Selma. Marcão. Mas faltou bastante gente aí ainda, hein? Aí eu fiz esse dia uma reunião na loja de açaí do Capuano, que é o Rockberry. Pra todo mundo assinar a camiseta, que eu fiz um quadro, eu tenho uma camiseta dentro de um quadro lá na academia, assinado por todos. Incrível. Nossa, eu tenho uma, essa camiseta eu essa fiz camiseta um quadro. Essa camiseta colocou no quadro. Uhum. Show. E tá lá até hoje. Vamos à próxima. Maravilhoso. Aí. Olha o pessoal aí.
Marcão, Capuano, Alex, Ale, Rovruel. Essa foto podia chamar humildade. Essa foto. Aí eu poderia chamar assim. Com todos até hoje. É muito legal. Poderia chamar assim os 5 mosqueteiros do bodybuilding. É. O Carlão ali roubando a cena no, na braceta. É. Quase... O Alex na panturra, né? Sair pra gente aqui, tá? Estamos aguardando. O podcast acaba logo mais. A gente o Capuano, ele mandava mensagem e falou assim: você tá na academia? Eu falo, tô. Ele falou, mano, deu você errado. Você falou pro Capuano que você ia estar aqui hoje? Aí ele viu. Ele viu? Ele viu? Escreveu lá no Instagram. Aí eu peguei e falei, aí ele falava assim: você tá na academia? Eu falo, tô. Ele, mano, deu errado o iFood aqui, vou mandar uns açaí aí. Ah, demorou? Ele mandava 4 açaí lá. Maravilha. Ó, Vanessa. Ó, a gente vai deixar o endereço com você, quando der errado, você manda. Verdade. Pra casa dele. É que eu não sei se ele tem ainda, mas é que ele tem ele tinha uma loja de açaí lá no Chapericanduva. O Chapericanduva é cerca de 2 km. É mais perto lá, né? É, da academia. Onde que fica lá a academia? A academia, ela fica na Vila Rica. Qual é? É próximo São Mateus, Avenida de Confidência Mineira. Número? 336. Aí, pessoal. 14 anos lá. Ó, a Vanessa tá dizendo aqui, o Bru é fera. Depois vem o Lobo novamente, colecionador de tênis, é verdade? Como é que é essa história de tênis? Justamente pelo fato de eu nunca ter tido... Tudo na minha vida, ela tem uma lógica automaticamente. Você tipo tem assim, uma história meio parecida com a do Alex, né? O Alex recebeu a medalha de 4º lugar, foi pra casa se sentindo campeão. Uhum. Aí ele imaginou que seria importante todos os atletas terem medalha. E você tem uma referência do tênis. É, hoje eu coleciono Jordan. E conheci uma mulher que coleciona Jordan. Incrível. Olha só. E foi uma das conversas que fez a gente se conhecer. Tanto que quando a gente tiver um filho, vai se chamar... Jordan. Jordan? Jordan. Jordan Bruno. Jordan. Porque pelo não tem como ser. Nossa, que homenagem. Que ano que vocês se conheceram? Foi em 2021, Vila. 2021. Tá, então calma. A gente tá aqui. A gente tava ali no, naquela foto em 2019 ainda? 20. 20? 2020. Ali 20. 2020. Passa a próxima foto. Olha isso. Se a gente chega em... Aí eles assinando, ainda tava assinando, né? Aí é um momento legal, hein? É. Que importante. Porra, foi. Foi a melhor fase da minha vida. Com certeza. Vocês assistiram o Último Arremesso. Não, eu já assisti, mas não foi nem por isso, não. Não, eu estou falando, você já assistiu sim, também? Sim, Último sim. Remesso? É show, né? O... Eu me inspirei para subir no campeonato do Valkyries Barbaros, ouvindo, vendo todo esse do Último Remesso do Jordan, e depois eu assisti o do Ronnie Coleman. Uhum. Foram os dois, as duas séries que me inspiraram para subir pro Valkyries. Me motivou. Essa fase aí foi uma fase... Muito feliz. Única, uma coisa que eu acho que nunca vai ter na vida. Ainda bem que a gente soube aproveitar bastante. Eu treinei com... Lá a gente treinava eu, o Alex, o Alê. É. A mulher do Alê. Aí todo mundo. Era todo mundo. Uma família mesmo. Nossa, né? Por muito tempo. Você conhece a Deusiette Pivetta. Sim, minha tia. De Melo. Ela diz aqui, ó. Boa noite, que Deus ilumine. Continue iluminando muito. É. Depois tem o Rubens. Dá um muito top. Aí vem o Lobo novamente. O pai do Bruno é um tiozão, muito estiloso, que dá rolê de Opala na quebrada. Meu pai, ele já coleciona carro. Eu vi você em umas fotos lá, né? Vamos ver a próxima foto. Eu até ia perguntar, porque eu gosto de carro antigo. Eu fiz questão de colocar essa foto do Léo, porque, porra, mano, o Léo, ele... The Cook Pump? É, assim, eu não tenho tanta proximidade com ele pelo fato da rotina. Sei. Mas... Quando encontra, né? É uma humildade, não, né? Não sei te explicar, é além. E o Léo é o seguinte, eu tenho um fato curioso com o Léo. Eu ganhei esse overall dele. E Léo, olha aí! Olha só. Assim, a gente foi competir... Disputa o que ferrenha, acontece? Né? A minha academia, ela fica cerca... Em volta de mim, tem umas 8 academias, né? E o Léo, eu conheci ele me mandou mensagem que ele queria competir pra me ajudar ele. Meu filho tinha acabado de nascer, eu tava ainda na maternidade. Nossa, meu. E aí ele me mandou mensagem, meu filho tava nascendo, ou já tinha nascido, eu tava ali na maternidade, tem um período de ficar ali, acho que 3 dias, não me lembro muito bem. E aí ele mandou mensagem, ele ficou puto que eu não respondi. Aí eu vi depois, né? Mas eu tava na maternidade, ainda ele falou assim, pô, eu falei, não, meu filho nasceu, mas cola aí. Aí ele colou, já vou preparar o Léo. Hoje, uma pessoa que me ajuda é o Léo a competir. Tipo assim, eu mando foto pra ele, o que, que você acha? Faz isso, faz aquilo, o que, que você acha? É ele que me ajuda. E aí o que acontece? Ele treinava na academia do lado. Nossa, mãe. Só que eu não me importo com isso, de verdade. Não, você não tem esse tipo de problema, né? Não, eu não me importo. Porém, nesse tempo, meu irmão era meu sócio. Certo. E aí meu irmão não gostava. Aí ele falou pra mim, ó, você é mó trouxa, você fica ajudando esse cara aí, o cara tá levando o nome de outra academia. Aí eu chamei ele e falei assim, ô Léo, na moral, mano, treina em outro lugar, mano. Nós treinamos até com esses caras aí, esses caras é mó otário. É. Treina em qualquer outro lugar, você não precisa treinar aqui, mas só não treina aí.
Aí teve um dia que meu irmão mandou uma foto dele entrando na porra da academia do lado. Aí gerou um problema pra mim em casa. Entendi. Aí nessa que gerou um problema, eu parei de conversar com ele, bloqueei, fiquei sem conversar com ele um bom tempo. E aí a gente voltou a conversar em cima do palco. Em cima do palco? Em cima do palco. E até hoje. É um cara que, se que ele puder contar comigo... E o produto que ele vende é saboroso, né? Fala sério, né? É. E é nosso parceiro, né? Muito obrigado. É o que eu acredito. Quando a gente faz com... Muitas pessoas perguntam pra mim, como é que você aguenta tanto tempo acordar cedo e dormir tarde? Eu durmo 4 horas e meia por dia. É porque quando a gente ama o que faz... Não é trabalho. Cara, tem um atleta aqui que foi tetracampeão do povo mandando uma mensagem aqui, ó. Salve família SPFF. Passando para parabenizar por mais um podcast top. Parabéns, Bruno, pela sua trajetória no fisiculturismo e pelos títulos conquistados. Você conhece ele? Conheço de vista. O Adriano Love. Aham. Uhum. Competiu nesse último campeonato. Só ele ganhava o Campeonato do Povo? Esse é querido. Bom, Tem mais fotos? Tem mais fotos? É. Vamos lá. É. Ih, essa foto. Pronto, eu tô louca pra saber dessa parte. Eu falei assim, gente, porque assim, eu tava vendo seu Instagram, vi você realmente ali com seu filho, bastante interação com seu filho, um príncipe, né? Rogerinho, que eu vi lá, uma graça. Mas eu vi também que depois que uma princesa apareceu, eu vi você sorrindo mais também. É, sim, a Karina foi uma Como pessoa... Como foi essa mudança? Ela é a minha semente do benefício equivalente. Olha que lindo. Só que ela é maior, entende? Então, por isso que eu falo que eu vivo isso em todas as áreas da minha vida. É tanto no trabalho, quanto no relacionamento, quanto em tudo. A Karina, eu e ela tem uma história engraçada. É, nós dois nascemos em Santo André. Nós dois moramos no mesmo bairro. Crescemos no mesmo bairro, frequentava a mesma bomboniere, a mesma praça, a mesma academia. E nós nunca se viu. Nossa, caramba, então como que vocês se conheceram? Era nunca de Deus se viu, mesmo, gente. Nunca se Era viu, pra encontrar na hora certa. Provavelmente Exatamente. A gente já deve ter se visto muitas vezes. Sim, mas não percebeu. Só não que a vida tava preparando a gente. E aí você conheceu Por isso através que eu falo, do tudo quê? Que ela passou na vida dela, foi a vida moldando ela pra mim. E tudo que eu passei foi a vida moldando eu pra ela. Entende? Eu vejo eu e ela muito parecido. A gente não, é eu vi própria. Foto de você. Eu tava falando pra ela agora há pouco. Teve uma foto assim que eu olhei e falei, nossa. Tem gente que pensa que a gente é irmão, iguais. E aí eu vi você falando um comentário muito interessante. Vocês já pararam pra pensar assim? Vocês já pensaram que vocês estavam namorando com vocês mesmo? Porque a gente é muito igual. A gente é muito igual. Porém, ela é mais nova, né? Sim. Ela tem 29 vida. Eu tenho 34. Então, não que eu tenha mais experiência do que ela, mas eu acredito que eu sou mais maduro por ter vivido um tempinho de vida coisas mais. Diferentes. Então, é o que eu falo pra ela. Eu me acho um cara foda. Não é prepotência. Mas eu acho que ela vai ser muito mais foda do que eu. Porque ela é eu comigo. Sim. Eu queria ter tido eu na idade dela. Então, você, ela é a soma de duas vezes você. Duas vezes você. A Carolina. Mas então é um ensinamento. Um encontro de almas, né, vocês? Aí, depois que eu conheci a Karina, eu mudei muito a minha crença em relação a muitos aspectos, né? Então, hoje eu sou uma pessoa que acredita realmente em alma gêmea, que todo mundo nasce e se separa e a gente é preparado pela vida para se reencontrar novamente. Então, eu acredito que... Eu hoje acredito que a gente vive várias vidas para se encontrar, para se amadurecer, para estar pronto um pro outro, entende? Então, depois que eu conheci ela, eu comecei a acreditar em outras, porque é muito diferente. Eu nunca imaginei dessa forma, né? Ter esse sentimento. A gente fala igual, a gente tem aparência igual, a gente viveu nos mesmos lugares. Eu nunca imaginei, não. E é tão legal você ter uma parceira, né, que vive o seu sonho junto com você. É. Né? Ó, vamos falar dos seus fãs, senão eles vão ficar com raiva aqui. A Carolina Ramos, Bruno, você é um cara exemplar. É um exemplo, não vou falar o que está escrito aqui. É um exemplo de que faz. Agradeço muito pela família Rubrão. Não, não. Pode falar, o cara é foda. Alice, minha filha será sempre eterna. Alan Castro, Alice, minha filha sempre será eterna. Depois tem aqui a Vanessa novamente. A Vanessa, Bruno, meu exemplo diário. Quem vê, acha ele bravo, mas ele... Já comentei isso aí. Já? Já.
Então vamos aqui, vamos pro último aqui. Vamos. A Aida fala assim, beijão, Michele. Ah, beijão, Michele. Não, eu não entendi nada, mas tudo bem. É uma brincadeira interna que a gente brinca uma contra chama de outra de Michele. Aí o Anderson Magalhães, salve para o meu primo que me ajudou muito a sair da obesidade. É. Abraço, monstro. Opa. Eu que agradeço, mano, a oportunidade de poder somar em alguma coisa na sua vida. Ah, o Léo. E eu sei que eu tô devendo aí pra você, hein, mano. Aí o Léo já deu resposta aqui, ó. Bruno, meu mentor no Bodybuild, meu irmão, te amo. Ele é foda. O Léo é o cara. Ai, ai. O Alan Francisco tá dizendo aqui, os tênis ficavam expostos como os troféus. Eu deixava os tênis na... Eu fiquei tão assim que eu tinha... Prateleira. Uma prateleira na academia de troféu e uma prateleira de tênis. Então eu ia de chinelo pra academia e eu tinha o tênis de cardio, o tênis de dar aula, um tênis pra... Show. E aí, e essa foto aí? Aí, ó. Onde vocês estão? Ah, na realidade muda, né? Eu separei essa foto aí porque eu acho que a gente tá parecido. E era justamente pra falar o que a gente tava falando agora, né? A gente é bem parecido. A sua expressão nas fotos, depois que eu vi que ela apareceu... Acredito que eu acendi, né? É. É o que eu falo, ela é uma mulher que sozinha chama muita atenção, eu acredito que eu também, mas os dois juntos... Vocês se completam. É, aí chama bastante a atenção. Você acha que é uma simbiose entre vocês? O que que seria? Simbiose é a junção de um todo em um ser só. Sim, eu acredito que um é bom, os dois é melhor ainda. É incrível. Né? Então é uma simbiose, né? Uma vez a gente tava na praia, eu e ela, ela tem uma menina, né? A Sofia. Ah. É. Beijo, Sofia. Até isso deu certo. Eu tenho um menino... E ela tem uma menina. Ah, é verdade. Então a gente tem um casal hoje, né? Qual a idade da... A Sofia tá com 12? 12 anos. E meu filho tem 6. Tem 6. E... Inclusive, meu filho vive sem... Todo... Ela vai pra casa, ela fala, cadê a Sofia? E... Virou a irmãzinha. Virou a irmã dele. Que top. É... A vida é... É verdade que você treina ouvindo Racionais? Ah, só lá na academia. Academia de quebrada tem que ter Racionais. Ah, e essa neném? Tem a cachorrinha. Como chama? É igualzinha a minha, chama Madu, a minha. E aquele troféu lá? Ó. Esse aí foi o último campeonato, que é o troféu que eu tô entregando pra ela na frente do carro, né? Vamos falar dos outros troféus aí que você tem aí, da SPFF? Pode pôr o overall aí do lado e traz outro que você acha importante citar. Ah, aqui eu fui campeão do Ponché, né? Ponché Classic. Show. Que foi no mesmo ano. Pela SPFF. Pela SPFF. E foi um evento que tinha um monte de atleta. Tinha bastante, né? Atleta. Nossa, esse troféu, rapaz, ele é especial pra mim por um motivo. É, por vários motivos, mas o motivo mais marcante é que meu filho que me entregou ele. Esse campeonato teve atleta e o nível tava altíssimo, tava, hein? Eu tava nesse campeonato. Tava. Eu tava nesse campeonato, eu competi também e fiquei em terceiro. E eu estava que, lá. Meu filho que me entregou esse troféu. E foi ali que eu conheci o Alex, em cima do palco. Foi 2019. Tá vendo, Alex? É. Você tá na história de todos aí da nossa Alex, vida aqui. Ele, nossa, ali, ele deve não só na nossa, mas de muita gente aí. É. Que qual o próximo que você tem aí? Aí eu tenho... É o do que eu fui campeão, né? Batalha das Valquírias também. O mesmo. Que foi da categoria, né? É isso. Certo. E o outro eu trouxe. Eu trouxe o outro do Sr. Elias, que é o que eu mostrei. Ah, entendi. Mas eu tenho uns 30 troféus lá. Vamos deixar o overall aí, certo? Pra gente continuar conversando. É que eu só trouxe mesmo da SPFF, ótimo, né? Tá perfeito. Lindo. Qual o seu planejamento de futuro hoje no Bodybuilder? Você vai competir ainda? Qual o seu plano? Pretendo competir até eu concluir essa meta. Você é meu pai. E aí? O meu Como pai... que é treinar o próprio pai? Porra, mano, eu acredito que... Ele obedece? Sim, meu pai ele me respeita bastante. É? As pessoas fora da minha casa me conhecem um pouco mais do que minha própria família, porque eu tenho mais oportunidade de conversar. Então vamos supor, eu dou aula pra você uma hora por dia. Então uma hora conversando. Mas a experiência que eu tive de poder ajudar meu pai, treinar com meu pai, você é louco. Nós treinava todo dia, 7 horas da manhã, a academia ainda era fechada, a gente abria às 8 horas. E aí o couro comia aí, ninguém via. Também sapateiro, né? Sapateiro, ele é o cara, ele é o sapateiro profissional. Verdadeiro. Ele é o cara. E ele treina até hoje? Treina até hoje. Ele e minha mãe. Minha mãe também treina também até hoje. Também treina? É. Minha mãe treina. Show. Vamos ver a academia agora. Eu motivei ele motivou minha mãe. E aí Você gosta de verde, né? É porque o meu logo é verde, mas minha cor favorita é verde. É? Verde e rosa. Show. Aí é a minha academia. Aí a gente bonita, construiu, né? Do zero. É. Muito bonita. A gente comprou uma casa, era uma casa aí, derrubamos. Eu tava vendo as... Aí as fotos é bem vocês dividido. Lá, tudo de tijolo, vocês amando. Aí é bem dividido. Aí é... A parte de baixo é a área de piscina. Uhum. Primeiro andar, só aparelho... Eu tenho cerca de 100 aparelhos de musculação.
Então, a parte, primeiro andar, aparelhagem de membro inferior, que seria a perna. Segundo andar, membro superior, que é, vamos dizer, braço. Uhum. E em cima é um andar só de cardio, onde é composto incrível. Por 40... Nossa, muito bem estruturado. 40 equipamentos de cardio. Ó, o Anderson Magalhães está dizendo aqui, está me devendo uma visita mesmo, meu mano. Já falei até, está devendo mesmo. É o que acontece, assim, eu sou uma pessoa que está sempre trabalhando bastante. Então, quando eu tenho um tempo vago, ou eu quero estar com eles, ou eu tô trabalhando. Assim, eu não vou deixar de estar com meu filho ou de estar com a minha noiva pra estar com ninguém na rua. Eu sou uma pessoa que, assim, tenho pouca convivência com a minha família. Bastante. E não é por nada, é que eu tô sempre trabalhando mesmo. E eles compreendem isso, né? Ah, se compreende, não sei, mas... Foi o que a vida foi te moldando, né? É, não tem o que eu possa fazer, né? Porque, assim, eu penso assim, eu tenho que correr atrás agora. E se eu não correr atrás agora, depois já tá tarde, já passou. Você pretende montar outra academia? Não pretendo. Não? Eu já tive duas academias. Já. É, bastante pessoas me sugerem, mas eu não tenho pretensão nenhuma de abrir outra academia, não. Tem alguém que te conheceu através do energético, você lembra? Energético? Ó. Aí, o Rafael, está me devendo a visita, aí depois a pessoa fala assim, ó, conheci você através do energético. Uhum. Deixa eu ver aqui. Travou aqui. Ô, Bruno, assim, tem muita gente que tá te assistindo. Eu gosto muito de falar sobre isso, porque você hoje virou uma referência dentro da sua comunidade, da sua quebrada, vou dizer dessa forma, tá? Aí lembra Ezequiel, né? É, lembra Ezequiel falando da quebrada. Eu tenho orgulho de falar da onde que eu sou. Não, então, isso é muito legal. E o que, que eu quero, eu gostaria que você desse assim, uma mensagem pra essa galera que tá te assistindo. Você é um cara que podia, sofreu muito, como você falou. Isso daí, independente do que você passou, é passado. A gente não quer falar sobre isso. Mas a vida te colocou diante de várias escolhas. Sim. E você sempre optou pelo lado positivo. Eu gostaria que você falasse alguma coisa pra quem tá te assistindo lá. Ó, falar assim, olha, você que tá aí do outro lado. A escolha está na sua mão. O conselho que eu posso dar é o seguinte, não faça nada porque sua mãe fala ou porque seu pai fala que você tem que fazer. Você tem que fazer o que você ama fazer. Então, quando a gente ama o que a gente faz, não importa o que é. Se meu filho virar para mim e falar assim, ô pai, quero ser astronauta, é o que eu amo, eu vou apoiar ele a ser astronauta. Porque eu acredito que se a gente for falar aqui, quem é Deus? Deus é amor. Então, se a gente coloca Deus na frente de todas as coisas, tudo dá certo. Então, eu até postei esses dias uma frase, tudo depende de fé e coragem. Fé em si mesmo e, sobretudo, em Deus. E coragem para pôr a fé em ação. Você tem que ter fé em você. Se você não tem fé em você, você vai ter fé em Deus? O tanto de fé que você tem em você mesmo, o tanto de fé que você tem em Deus é medido pelo tanto de fé que você tem em você mesmo. Porque Deus teve fé em te colocar aqui. Vamos se dizer dessa forma? Tem um propósito, né? Sim, todo mundo... É muito fácil você descobrir o que... Pra que todo mundo nasceu com um propósito, é o que eu acredito. E não é difícil a gente descobrir qual que é o nosso propósito aqui na Terra. O nosso propósito, a gente descobre através do amor. Eu amo jogar bola, então você nasceu pra isso. Mas você ama mesmo? Porque quem ama não larga. Pode romper peito, pode perder 15 vezes em último... Porque é pelo amor, não é pelo resultado. Se você vive pelo resultado, você tá vivendo igual um drogado. Exatamente. É momento. Então, pra você que tá em casa, aproveita isso que você tá ouvindo agora e cuida das escolhas que você vai fazer daqui pra frente, entendeu? Pega isso como exemplo e como motivação. Sim. Né? Pra você tem que fazer saber o que é certo. Ter discernimento pra escolher a coisa certa. E amar fazer. Se você ama o que você faz, não tem como dar errado. Pergunta do público: qual é o significado da sua tatuagem na cabeça? É, igual a delas, o foda-se. É que assim... O pessoal gosta. Vamos lá. O foda-se significa uma coisa muito grande na minha vida, porque eu sempre fui vítima de preconceito, né? Então, eu vejo o foda-se na Bíblia. A Bíblia tem o foda-se, só que não traduzido por mim, né? A Bíblia tá lá, não olhar à direita e nem à esquerda, e sim caminhar em direção ao reino dos céus. Bruno, interpretando, foda-se a direita, foda-se a esquerda. Caminhe em direção ao seu objetivo definido. Por quê? Se você for ficar dando ouvido, você vai demorar muito mais para chegar no seu objetivo e se você chegar. Então, foda-se que eu escrevi na minha cabeça,
é pra mim não me importar com o que falam ou o que pensam. E sim, é não o que... Não se distrair, né? Ou mete um foda-se nas coisas pequenas pra não fuder as coisas grandes, né? Porque às vezes a gente dá tanto valor pras coisas pequenas que a coisa grande tá... A nossa bênção tá logo ali atrás e a gente tá olhando ali as formigas, tá, né? Tá perdendo tempo com outras coisas que não Entendeu? Importam, né? O Alan Castro tá dizendo aqui, ó, tio Bruno, o Gustavo Noah está te assistindo e curtindo muito. É, o meu sobrinho, seu ele sobrinho. Chegou pra renovar a minha família, né? Ele é o filho da minha irmã. Ai, que bênção. Entendeu? É a cópia do meu filho. Os dois, você olha e você pensa que é irmão. Que incrível. E ele... Como é que chama? Gustavo Noah. Gustavo Noah. Gustavo Noah. Um abraço, Gustavo Noah. Tem quanto tempo? Ele tem um ano e dois meses, se eu não me engano, um ano e três meses. Eu quero antes aqui, ó. Antes da gente continuar conversando, eu quero agradecer a todas as pessoas que estão agora nos assistindo, participando, mandando aqui a pergunta, mensagem, que é muito importante. E aí eu aproveito e peço novamente, se inscrevam no canal SPFF, _ Fisiculturismo, sigam o presidente Alex Frango, siga Gilson Show, Elô Ferá, certo? Que aí vai fortalecer. Então nós queremos um pouco do Brunão junto conosco, uhum. Entendeu? Então vocês, por favor, sigam-nos, por gentileza. Ó, vamos mais uma colocação aqui, ó. O Lobo, o Bruel, diz assim, abre a caixa preta para falar uhum. sobre a cultura do fisiculturismo e tal. Mas aí a gente vai deixar para outra oportunidade, sim, né? Sim. Vamos falar aqui, ó, o alemão, abundantemente de espírito. Caramba, tá... Eu sou uma pessoa bastante espiritualizada, mas eu acredito de uma forma diferente, né? Acredito que energia e espírito é a mesma coisa. Você conhece o Felipe Fabiano? Felipe Fabiano, o nome não está conhecido. Então, ó, ele falou assim, o Bruno mudou minha vida sim. e mudou o meu eu. Sim. Como que é isso pra você saber? Pra mim isso é uma coisa muito, é incrível. Assim, eu ajudo bastante pessoas e ninguém sabe, né? Esse menino aí, ele chegou... Eu tenho um projeto social na academia já há uns 10 anos. Como chama esse projeto social? É Catraca Livre. Gostei, olha. Que legal. O nome do projeto é Catraca Livre. Todo sábado, o que é esse projeto? Todo sábado, musculação de graça pra quem quiser. Você faz isso? Catraca desligada. Há quanto tempo? E se moscar, nós dá um super treino de graça também. Também? Também. Quanto tempo você faz isso? Há 10 anos. E por que essa ação social? Porque eu comecei a perceber... Eu odeio trabalhar de sábado. E aí eu sempre ia... Mas tem que guardar o sábado, né? Como você leu a Bíblia, uhum. Tá escrito que o sábado tem que ser guardado. É isso? É, não sei se o significado real é isso. Eu interpreto a Bíblia bem diferente, né? É. Então, como eu disse, a Bíblia pra mim é uma coisa mental. Se você for pegar os 12 discípulos que seguiu Jesus, cada discípulo significa uma faculdade mental. Uhum. Entendeu? Mas voltando ao assunto aí... Aí eu criei esse projeto da Catraca Livre. E ele era um menino que eu reparei que ele era diferente. Sempre bem bonzinho e ele só ia aos sábados. Fortaleceu. Aí eu peguei e perguntei, por que você não vai ali? Eu não tenho dinheiro pra vir de sábado. Então aí o que, que eu fiz? Eu falei pra ele assim, eu ajudo várias pessoas. Você viu aí uma oportunidade. Uma oportunidade de ajudar alguém. Uhum. Aí eu poderia ter deixado ele treinar sem pagar, só que eu quis dar uma lição de vida pra ele, assim como eu tive lá atrás. Lá atrás eu também não tinha dinheiro pra pagar academia, às vezes eu atrasava, e o dono da academia, ele falava, passa um pano aí nos aparelhos. Entendeu? Então eu passava um pano no aparelho e dali eu tinha... Na hora eu falava, cara, cuzão, não custa nada deixar eu treinar aí, vou mandar eu passar pano. Mas ele não tava me dando um trabalho, ele tava me dando uma lição de vida. Tava te valorizando, exatamente. Né? E aí eu fiz o mesmo com ele, né? Falei assim, ó, tô precisando de alguém pra limpar a borda da piscina. Nem precisava. Aí ele começou aí. Só que aí ele teve um dia que não foi. Aí eu fui perguntar, por que você não foi, mano? Ah, porque eu tô cansado. Eu falei, olha pra mim, eu também tô, mano. E aí eu comecei a puxar... É, meio que a orelha dele, hoje é um menino que não chega atrasado lá pra fazer o trabalho dele. É, saiu da obesidade, se eu não me engano o pai dele tinha problema com álcool, a mãe dele foi lá falar comigo um dia, eu tava lá na recepção, aí entrou uma senhora, ela falou, é você mesmo que queria falar? Eu falei, meu Deus, o que eu fiz? Aí ela, eu queria pegar na sua mão. Aí eu falei assim, mas o que foi? Aí ela começou a chorar, ela falou, você salvou a vida do meu filho. Meu filho, o pai dele maltratava ele e hoje ele ajuda o pai dele. Olha que bênção. Olha, fez um inverso. E assim, várias outras pessoas. Isso motiva também, né? Até você eu acho que também, é o que realmente vale a pena, né? É. Vamos para a próxima foto. É o que realmente vale a pena. E aí? Tá preparado para a próxima foto? Vamos ver. Nossa produção preparou? E aí, como que é você competir pela SPFF? E você chegar num lugar onde você é recebido diferente. Sim. Porque você sabia que você passou por dificuldades competindo em outros lugares.
como você disse que conheceu o Alex e como que você imaginava que fosse a competição realizada pelo Alex? Eu imaginei que seria igual às outras, nada de diferente não. Até porque eu já tinha passado por outras federações e... Era campeonatos que atrasavam 3 horas pra começar. Sim. Água se tinha era luxo, banana se tinha era luxo, não tinha nada. Não tinha nada. E você chega hoje e tem uma estrutura da CBFF com sim. A Selminha proporcionando... Eu acredito que nenhum lugar do mundo. Não tem. Eu competi também na FBB. E também nunca vi aquilo. Quando eu cheguei na São Paulo FF, foi por isso que me apaixonei por sair mais. É, assim, a IFBB, não estou falando mal, sou grato pela IFBB, porque a minha história maior é pela IFBB. Sim. Mas, assim, trata você muito mal de várias formas, né? Você acredita que esse trabalho do Alex diferenciado, ele vai somar para que o esporte seja mais valorizado? Eu acredito que é só o começo. É. E por falar em começo, qual vai ser o seu próximo campeonato? Eu pretendo competir fim do ano. The Future Champion ou Favela Classic? Não sei, não decidi. Eu sou meio de lua, assim. É que nesse último campeonato que eu competi, eu me preparei em 17 dias. Tá bom, agora você olha a foto que vai aparecer aí. fala do que é a essência de pai e mãe. Agora é sua vez. Pode deixar eu me sinto privilegiado, porque, assim, é tudo mais intenso, né? Tipo assim, ficou doente? Eu que levo no médico. Tá feliz? É comigo. Tudo é comigo. Vai dormir? Dorme comigo. Vai dar comida? Sou eu que dou. A lição de casa? É tudo comigo. Então, as coisas boas e ruins, é tudo pra mim, né? Então, eu acredito que eu não perdi nada, assim, vamos dizer. Eu acredito que que é isso? Bodybuilder Kids. Vamos fazer um vato ainda. Ele faz, você fala vato. Olha isso. Esse dia na cadeia. Agora ele tá com a mania de levantar a bermuda. Ele vai ter que andar sacadão, E assim, ele também, assim como... Olha que bonito isso aí. O meu filho, ele me ensinou... Aqui, ó. Ele me ensinou o quê? A sair da zona de conforto, né? Porque assim, ele chorava porque ele queria mamadeira. Aí eu durmo 4 horas por dia. Aí eu descia, pegava, fazia a mamadeira dele. Aí eu levava, esquentava. Aí ele chorava porque tava quente. Aí eu descia de novo. Aí eu esfriava, eu levava. Aí tava frio. E aí, tipo assim, nessa daí eu não tenho o que fazer. Ah, ou então ele acordava à noite porque ele tava na fralda, tinha lá feito a necessidade dele, e eu pensava assim, porra, se eu ficar enrolando pra dar a mamadeira dele, ou se eu ficar demorando pra trocar ele, eu tô sendo um pai cuzão. Não tô sendo um bom pai. Então eu tenho que fazer o que tem que ser feito na hora. Então ele é uma criança que me tirou completamente da zona de conforto e também me salva diariamente. Às vezes a gente tá bravo, a gente tá com algum problema... Ele todo dia me espera chegar da academia. Todo dia. Ele tá cabeludão assim? Agora cortou. É. Agora ele cortou. Por opção. Eu chorei quando ele cortou o cabelo. Mas ele que tomou a decisão, né? Ele que tomou a decisão. E você respeitou. Ah, se ele quer, não adianta eu querer, né? O importante é ele estar feliz. Ele tá com 5? Hoje ele tá com 6 anos. Sim. Mês que vem ele faz 7 anos já. Show. Faz 7 anos que eu conheço o Léo, hein? E se bobear, ele vai subir no palco também, né? Ele gosta bastante. Ele tem bastante vergonha, né? Ele tem bastante vergonha. Mas ele gosta muito de ver as poses. Ele sabe todas as poses. Ele sabe fazer vácuo. Ele sabe travar a perna. Ele sabe tudo. Bom, antes da gente encerrar, vamos falar dos próximos campeonatos? Não, já não. Pelo amor de Deus, a gente nem começou ainda. Vamos falar do próximo campeonato, que é o BH Open, que é a extensão do trabalho da SPFF através do Alex, para que o atleta amador continue sendo valorizado, seja tratado como profissional e sempre com premiação em dinheiro. Então, coloque aí na sua agenda, por gentileza, e chama todo o pessoal para acompanhar, tá bom? Mas nós vamos estar a caminho do encerramento da nossa entrevista aqui. Calma, deixa eu falar uma coisa primeiro. Não, sei, eu estou calmo, mas presta bem atenção. Não encerra nada, não. Não vai encerrar, não vai. Rogerinho. É o Rogerinho. Viveu com nós lá esse período aí de pandemia todinho. Pode falar, Lu. É o seguinte, pra você que é um cara inspirador para muitos atletas que acompanham você também, você falou que pretende competir no final do ano, sim, né? Ou vai ser no The Future ou no Favela. Eu queria o Batalha. Batalha também. Eu também tô visando Batalha. Talvez eu suba no palco, não sei ainda. Aqui, ó, toma mais essa. Nosso, revelação. O nosso Alex falou que é pra encerrar 9h30, então a gente tem muita coisa pra falar. Aí, não recebi isso aqui, não. Acabou de falar. É o seguinte, quanto tempo que você começa agora? Tudo bem, você tá sempre no shape, vamos dizer assim, né? Mas você agora, visando esse campeonato, que seja o Valquírias e tal, quanto tempo antes você começa a se preparar?
Então, com a sua mentalidade. Eu não me preparo, eu tava falando pra ele justamente antes de começar o podcast. Eu já fui muito hardcore. Hoje não. Hoje é o que eu falo, eu acredito muito na rotina. Eu não tenho mais o campeonato na minha cabeça como prioridade. Então eu tenho o campeonato como consequência. Então, tipo assim, eu vivo o esporte... Faz as dietas, vamos supor, diariamente, você vive o fisiculturismo diariamente. Diariamente, você acorda como atleta, dorme como atleta, sim. Vive como atleta. É assim, eu faço cardio todo dia, independente de qualquer situação, eu treino pesado todo dia, tomo todo dia, eu como todo dia, eu faço todo dia as mesmas coisas há 10 anos. Então, assim, se tiver que falar preparação, pega um mês aí pra vamos contar dizer que a comida. Você só faz a finalização. Mas agora eu pretendo, porque assim, como eu tô mudando de categoria, então eu pretendo iniciar um off, por isso que eu penso no final do ano. Qual categoria você vai? Hoje eu tô na 100 quilos. A último campeonato eu já competi na 100 quilos. Certo. Mas eu era da 90. Ah, sim. Então, Então eu vou ter que fazer um off pra tentar subir um pouco o peso. Mas, assim, nada também que vá me atrapalhar, porque eu trabalho bastante. Eu trabalho 18 horas por dia. Então, eu já cheguei a ter 112 quilos. 112 quilos eu não consigo dar uma aula boa porque eu tô cansado. Então quando eu paro, eu tô dormindo, com preguiça. É o que eu falei, é a diferença de um atleta pró, nesse caso, que ele dorme, acorda e vive pra isso. Isso. E uma pessoa amadora que somos nós, na realidade, que trabalha o dia inteiro, né? Que na hora que era pra gente estar descansando, a gente tá trabalhando. Sim. No caso, como você disse, ainda é pai, tem a sua noiva. Então tem toda uma história envolvida pra você conseguir conciliar isso. Sim. Eu acredito que seja Eu levo de boa, mas eu tive que aprender a levar de boa. E assim, eu não passo vontade também, não. Sim. Você come o que você quiser. Eu como o que e eu quiser, que você quer. Até em competição. É. Mas isso é bom porque você é que tomou. Eu entendo você. Mas eu acredito muito na rotina, né? Você já bastante. Tomou água destilada? Bastante. Por quê? Porque era o que tinha no momento, né? Era a informação que tinha, né? Era a informação que tinha no período. Água destilada, Zerar sal, 2 meses eu já fiquei sem comer sal. Já fiquei 3 meses sem carboidrato. E quando eu fui fazer um refeed, eu comi meio melão. Eu já fiz 6 horas de cardio. Seguidas? Eu pegava 1 hora, aí tinha sobrava tempo, fazia mais 1 hora. Nesse tempo eu não tinha escada ainda, então eu fazia tudo de esteira, né? A vó Elza tá mandando um beijão. Orgulhosa minha do madrinha. Vejo ela bem pouco. Tá vendo? Eu sou uma pessoa que vê bem pouco a minha família pela minha rotina, né? Como você vê o crescimento do esporte do bodybuilder, do bodybuilding, né? Aqui em São Paulo, principalmente, pela questão do trabalho que a SPFF faz com atleta, mas assim, o que você falou que isso pode gerar os mesmos tipos de oferendas, né? Que oferece para o atleta em outros lugares. Você acredita nisso? Eu acredito que a SPFF ela vai acabar estimulando outras federações a pelo menos melhorar. Melhorar, eu também. Porque, tipo assim, até um tempo atrás teve até uma desavença aí de outra federação, por conta do campeonato que teve no Tefutre aí. Eu acredito porque está incomodando. Não é porque falou algo ou não. Acredito que é justamente pelo incômodo, porque realmente é um trabalho diferenciado. Então, assim, eu acredito que a influência da SPFF no esporte, em São Paulo, pelo menos, hoje, porque eu acredito que é só o começo, vai ser estimular outras federações, até federações a nascer novas federações, né? Entendeu? Através da SPFF. Tem algum atleta que já chegou para você e perguntou, onde que eu posso competir? Ah, se eu preparo alguns atletas, todos eles é SPFF, eu nem levo em outro. Até porque também, acho que a primeira experiência, né? Para uma pessoa que quer entrar no fisiculturismo e sentir a experiência de um palco, ela ser muito bem tratada faz a diferença para ela voltar, para ela amar o esporte. No, né? No meu tempo, lá de 2014, os caras pintavam com batom. Era com batom, os caras eram tudo feio, aquelas roupas largas, fedendo. E o esporte era visto dessa forma, né? Era visto como você é um bicho, você não queria falar nada com ninguém, não tinha nada com... Então o esporte realmente, hoje, com a informação que a gente tem, com as pessoas da mídia que a gente tem, mostra que o esporte, na realidade, é muito além do que aparenta ser, é muito além do que comer frango, do que treinar, pegar peso, exato, né? Eu tenho uma vontade de abrir um canal no YouTube que o nome é justamente esse. É Além do Bodybuilder. Porque as pessoas elas me conhecem através do bodybuilder. Do shape. De competição. Mas elas ficam por outros fatores. Entendeu? Entendo. Então, eu sou grato às pessoas que me acompanham. Todas as pessoas que me acompanham, sabe da minha vida inteira.
Porque já tá lá há muito tempo. Você é transparente. Sim, eu tô ali sempre, muito tempo. Então, o meu público é bem, bem fiel, bem... E você faz projeto social também lá na Quebrada? O que acontece? Eu tenho... Chega período de frio, eu faço campanha do agasalho. Sim. Entendeu? Quando o Alex, quando a gente tava lá nesse período de pandemia, em vez de eu cobrar mensalidade, eu cobrava uma cesta básica por mês pra doar por lá mesmo. Então eu sempre tô fazendo alguma coisa, assim, e ajudo mais bastante pessoas mesmo. Eu tiro bastante pessoas, na verdade, do problema de depressão. Então muitas pessoas começam lá, conversam comigo, e eu vejo que elas se inspiram a mudar de vida nesse sentido, né? Ou estão lá porque o marido largou, porque o marido traiu, ou porque alguém morreu, ou por algum fator. E eu passei por todas essas situações. Então, entendeu? Você tem eu tenho um pouco de bagagem, falar, É o que eu falo pra todo mundo. Eu vivi Sodoma e Gomorra. Eu vim de um extremo ao outro. Ao mesmo tempo que eu vivi dentro da igreja ali, certinho, com medo de errar, eu também vivi o extremo ali no meio da favela, vendo o crime mesmo, de verdade, ali de perto. Entendeu? Se então, fez escolhas tudo isso. Positivas. Sim, e assim, é o que eu falo. As pessoas falam, a quebrada venceu. Não, eu venci a quebrada. Isso. Gostei, entendeu? Dessa frase. Perfeito. Ela é mais poderosa. Porque se a quebrada vence, você pode se tornar mais um ali, entende? Então você tem que se tornar a diferença na quebrada. Você tem que quebrar o paradigma, né? Então, quando as pessoas... A gente tem que mostrar que na quebrada tem pessoas inteligentes, tem pessoas esforçadas, e que tem pessoas também que com grande potencial aí em se tornar uma pessoa... exemplar aí. Eu vejo vocês ali como um foco de luz, né? Acredito que sim. Assim como tem gente que gosta, tem gente que não gosta. Então faz parte. É a lei da polaridade, né? Sim. Tudo vem acompanhado com positivo e negativo. Tudo é formado por isso. O Ronaldo Alves, do Nascimento, o Ronaldão, da INBA, vocês são incríveis. Grande abraço. Obrigado. Tem bastante gente que a gente não conhece aqui, mas obrigado por estarem conosco aqui. E o Luciano Pontes diz aqui: uma empresa é o reflexo do dono. Sim. E quando a gente conhece o Brunão, entendemos o motivo da Rubruel ser a maior e a melhor. Não só da quebrada, mas do mundo. Olha o poder aqui do Luciano. É que assim, a minha academia ela é um bom reflexo de um bodybuilder. O bodybuilder é uma coisa que vai evoluindo a longo prazo. A minha academia ela começou com 80 metros quadrados, aí depois ela cresceu para 300 metros quadrados, hoje ela tem 1.000 metros quadrados. E eu tenho pretensão, sim, de aumentar, não tenho pretensão de ter outra. Então, mas eu também tenho na cabeça que tudo leva tempo. Embora eu tô lá 14 anos, eu vejo como minha vida tá começando agora. E aquilo que você falou sobre a lei da atração, que eu também acredito muito, também estudo muito sobre isso, gosto bastante, acredito fielmente. Você, então, já visualizou essa sua academia maior? Ela já existe. Eu já andei nela. Já. Entendeu? Sim. Então, assim, eu sou uma... A frase... mais burra que existe é a frase de São Tomé, né? Por quê? Porque ele fala que eu só creio vendo. Então é preciso ver para crer, né? Eu penso ao contrário. Ele não crê. Eu preciso crer para ver. Exato. Primeiro a gente vê. Tudo acontece dentro da gente pra gente poder conceber. Eu vou te dar um exemplo. Se Deus coloca um desejo no seu coração, é igual eu mostrar um pirulito pro meu filho. Fala, filho, quer? Aí ele quer, eu falo, não vou te dar. É a mesma coisa que a gente... pensar, imaginar algo que a gente quer dentro de nós e Deus falar assim, tá vendo? Não vou te dar. Então, tudo que a nossa mente pode imaginar, a gente pode conceber. Na realidade, a gente já concebeu em outra dimensão, é o que eu acredito, né? Mas eu vou te fazer uma pergunta. Você também já visualizava a Karina ou ela te surpreendeu? Eu acredito... A vida te surpreendeu, Deus te surpreendeu? Na realidade, a Karina foi uma... acredito que foi... várias consequências da vida me beneficiando com o companheirismo dela. Não acreditava. Eu não acreditava. Tanto que eu falava pra todo mundo que eu nunca mais queria casar na minha vida, que eu não queria saber. Eu sempre fui um cara bem tranquilo. Então, a gente se conheceu em um mês, a gente já tava noivo, né? Eu já tinha certeza. Antes da gente ficar junto, se conhecendo pelo Instagram, eu já falava pra ela, falei, nós vai casar e a gente vai ter um filho que se chama Jordan. Então eu vou voltar aqui e eu vou contar essa história que vocês vão ter gravado. É verdade. Vai trazer o Jordan. Eu não tenho nenhuma dúvida disso. Incrível. Que Deus abençoe grandemente. Amém. Você tá seguindo o exemplo do jogador de basquete, colocou Kobe Bryant, né? Uhum.
Mesmo exemplo, ele falou assim, o meu filho vai chamar Kobe Bryant. Porque se você for parar pra pensar, a gente pensa no tempo, né? E na realidade o tempo não existe. É o agora, né? O que existe, o que move o mundo é velocidade, não é tempo. Eu vou te dar um exemplo. Passa um carro a 200 por hora aqui, você vê? Sim. A 300, você vê? Sim. Se passar 10 mil quilômetros por hora, você vê? Não. Mas não significa que ele não passou. Então, entre eu e você aqui, tá passando tanta coisa. A gente está interligado um no outro. Só que nossos olhos não têm a capacidade de enxergar. Se você for pegar um microscópio e olhar para sua pele, um microscópio bom mesmo, você vai ver que a sua pele está em movimento. Se eu pegar a água e esquentar ela, ela muda a velocidade e se transforma em quê? Vapor. Mas e se eu reduzir a velocidade dela? Ela se torna líquido. Ou seja, é tudo a mesma coisa. Eu acredito que eu sou formado pelo mesmo tecido que é formado a lua, que é formado o sol, que é formado essa madeira. Eu acredito que a gente é tudo uma única coisa. Na Bíblia fala, em Gênesis, que o... Tá tudo consumado. A criação foi consumada. Ou seja, nada é criado. É tudo manifestado. Já está tudo aqui. No tempo de Jesus Cristo já existia o celular, só que ele precisava ser manifestado. O sistema é o mesmo. Mas sabe que você falou uma coisa interessante? Olhando aquelas estatuetas e aquelas coisas do Egito, tem vários índices desse significado que você acabou de falar, do celular, do helicóptero, do fone de ouvido, se você for pegar... do carro. Sim, sim. Incrível. Sim. Eu acredito muita coisa bem diferente, né? A nossa mente consciente e subconsciente, ela já foi chamada de várias formas, né? Sim. Vou te dar um exemplo, até em questão de feminino e masculino. Antigamente, a mente, ela chamava... de feminino e masculino. A mente masculina é a mente consciente. E a mente feminina é a mente subconsciente. Ou seja, a mulher tem que ser submissa ao homem. Está na Bíblia, mas está falando de mentalidade. Eu não acredito que está falando de sexo, pessoa. Não tem nada a ver uma coisa com outra, né? Porque tudo se trata de nós. Exato. Eu não acredito que está falando, proibido homem com homem, mulher. Não, está falando de mentalidade. É impossível agradar dois deuses. Só existe um. Não adorar falsos deuses. Tudo que você adorar que for fora de você é falso, porque Deus habita em você. Então, eu acredito que tudo é possível, só basta a gente querer de verdade. O problema é que as pessoas falam, eu merecia andar de Porsche. Porra, se você merecesse, você teria uma. Então, a gente só tem o que a gente merece. Às vezes ela quer ter, até quer ter, mas não sabe nem andar. Quem tem é porque merece. É. Quem quer ter, tem. Quem quer ter de verdade mesmo, paga o preço e tem. Se tiver que ficar sem dormir, vai ficar sem dormir. Se tiver que ficar sem comer, vai ficar sem comer. Eu acredito no nosso esforço. Eu não acredito... Eu sou uma pessoa que... Que nem eu falei, né? Eu não acredito em sorte. Não sei se foi durante o podcast que a gente tava conversando sobre isso. Eu acredito só em duas sortes na vida. Sim. Que é nascer numa boa família. E a segunda sorte é descobrir o que ama fazer jovem. Eu tive as duas sortes na minha vida. Que eu descobri o que eu já amava fazer com 15 anos de idade e nasci numa boa família. Então eu não aceito ser menos do que bem sucedido. Sim. Você entendeu? É uma obrigação. Pra poder ter o que você porque quer, eu tenho um suporte, eu tenho tudo que é necessário, né? Quando você frequentava a congregação cristã e você era um músico saxofonista, alguém algum dia pediu pra você tocar uma música secular, que é assim bastante. Que se fala? Você tocou ou você... Se eu soubesse tocar, tocaria. Sim, sem problema Mas algum. Mas a igreja não permite, né? Não. Eu vejo também muita coisa que as pessoas criam, né? Sim. A igreja realmente, a congregação, ela é uma igreja que é realmente rígida. Metódica. Mas eu acredito também, vendo pelo que eu vivi ali dentro, que são muita coisa que as pessoas mesmo criam. Entendo. Vou te dar um exemplo. Eu vejo pessoas, na Bíblia tá lá, vaidade é um pecado. Só que assim, tudo que é um pecado que está na Bíblia é aquilo que a gente pode se perder, assim como a gula. Se você começa a comer, você não quer parar de comer. Então, por que a vaidade é um pecado? Porque você se perde nisso e perde a mão. Então, tudo aquilo que você perde a mão pode se tornar um pecado. É assim que eu vejo. Então, exagero. O exagero. Então, eu conheci pessoas que não passavam desodorante. Mulheres que não raspavam o braço. Por causa que era pecado, era vaidade. Então, são muitas conheci famílias que não tinham televisão na casa dela, porque era pecado ter uma televisão. Mas na doutrina da igreja, não fala nada disso. São as pessoas que criam. Que pelo cria. Contrário, se eu tiver que frequentar alguma igreja, congregação. Entendeu? E assim, eu tive várias outras experiências. Eu tive experiência de ayahuasca. E daí vai. Entendeu? E pra mim, é tudo uma coisa muito superficial. Sim. Eu acredito que a gente é muito além do que a nossa... Nossos olhos podem ver, né? A gente, quando morre, a gente não morre. A gente muda a nossa velocidade. A gente transcende. Né? É.
entendeu? Então é o que me move e é o que funciona pra mim. É o que eu falo pra todo mundo. Eu não quero convencer a ninguém que eu estou certo. Mas só da pessoa pensar sobre o assunto, meu objetivo tá concluído. Entendeu? Porque se as pessoas elas acreditassem mais nelas, elas ficavam menos dependentes dos outros. As pessoas elas querem muito, fazendo muito pouco. Então, acho que elas teriam que buscar mais conhecimento, né? Que foi o que você fez. Você busca conhecimento constante. É, vamos pegar um exemplo mesmo. Por exemplo, o que que move o mundo? Pra mim, o maior poder do mundo é fé e amor. Porque o que que é a fé? Pra mim, o maior exemplo de fé, eu pego da musculação. A musculação, você vive pela fé como? Você imagina um shape que só você vê. Uhum. E você caminha em direção àquilo, e você vai todo dia, come todo dia, faz todo dia, numa coisa que só você vê. Aí a pessoa que tá de fora fala o quê? Isso aí tá chapando, nunca vai ter um shape, isso aí tá moscando. A fé, quando você coloca 100 quilos no agachamento e você vai fazer, é fé. Ou seja, tudo é fé. Você vai embora daqui agora e você sabe pra onde vai e você sabe o que você vai comer, o que você vai fazer. Isso é fé. Entendeu? Então tudo que te move é fé. Então eu acredito que quando você tem fé em si mesmo, tudo é possível. Então a fé é o verdadeiro poder de movimentar esse planeta. Sim, sim. As pessoas e as situações. Sim, fé em si mesmo. Às vezes as pessoas elas colocam fé em algo ou em alguém, né? E aí vem a frustração, né? É. A fé tem que ser... É aquela coisa. Eu tenho que ter fé em mim mesmo. Porque eu e Deus somos um. Entendeu? Tá na Bíblia. Nós somos a semelhança do Criador. Vou te dar um exemplo. O que que a gente se assemelha com Deus? Vamos se dizer dessa forma. Que não acredito bem assim especificamente. Você falar pra você, imagina a sua mão. Você vai ver na sua mente a sua mão agora. Imagina a geladeira da sua casa. Você vai imaginar, você vai até saber o que tem dentro. Imagina o seu cérebro. Você vai imaginar, imagina sua mente. Você não consegue imaginar. É verdade. Então imagina Deus, você consegue? Também não. Então Deus se manifesta em você através da sua imaginação. E o inimigo, a oposição, ele se manifesta em você através da dúvida. Porque a dúvida já é um pensamento negativo. Então, Bruno, quem é Deus? Positivo. Quem é o diabo? O negativo. E a gente é composto pelos dois e os dois têm o mesmo poder. Não tem como ter o positivo e o negativo. Porque a gente é feito por átomos, que é o quê? Positivo e negativo. Aqueles desenhos que a gente assistia quando era pequeno do Pica-Pau, o Diabinho e o Anjinho, é isso. A gente viu isso a vida toda e a gente não percebeu. E por falar em desenho, qual é o desenho que você mais assistia quando era garoto? Dragon Ball. Por quê? Porra, não sei por quê, mas eu gostava porque o Goku, quando ele ficava forte, ele ficava loiro, né? E quando ele virava Super Saiyajin, ele ficava loiro e ficava monstro. E fazia muito exercício. E ele é o que eu falo. Tipo, no tempo eu não tinha esse discernimento, né? Mas no tempo, se você for parar pra ver quem é o Goku, ele é um exemplo que ajuda todo mundo. Até a lutar contra ele mesmo. Ele é um cara que treina pesado todo dia, come bastante e dorme pra caramba. É um bodybuilder. É um bodybuilder. E se parar pra pensar, hoje você, o Goku, tem o seu tempo lá. Automaticamente, sobre a lei da atração, o que acontece? A gente se projeta pra lá, né? Se você for pegar... não existe caminho de ida. O que existe é a visualização. Se você... Vou te dar um exemplo. O que gera energia? É o atrito. Mas a energia também gera atrito. É a lei da retroversão. Então, eu acredito nas leis da vida. Muitas pessoas às vezes falam, caralho, esse cara fez mal pra você, essa pessoa fez mal pra você, e você não vai fazer nada? Porque eu acredito na lei da semeadura. Sim. Eu nem precisa ligo. Precisa fazer. Exatamente. Foda-se. Quando você precisa falou... precisa fazer, vai vir naturalmente. Sim. Quando nem, você nem falou, vai, só fica. E a questão é a evolução, né? Ela vai... acontecer de um lado e do outro. Tanto o seu, que não fez, como o dele, que vai ter a consequência dele. As pessoas falam assim, tudo que vai volta. Eu acredito que nem vai. Porque a nossa mente é uma terra fértil. Tudo que se a gente plantar ódio, é o que a gente vai colher é ódio. Você entendeu? Então, quando você vê alguma coisa na sua mente, é igual quando você planta uma semente. Você tá vendo a semente lá? Não. Mas você tem certeza que ela vai sair. Sim. Que ela vai germinar. Também, tem aquilo também, né? As energias que se assemelham, elas vão se aproximar. Sim. Né? Aquela porque que não é dá vibração. De acordo com a sua, não é que tá você vai virar inimigo da pessoa, exato, tá tudo bem. Só que ela vai conviver um pouquinho lá até ela evoluir pra poder ela chegar aqui de novo. Sim. Né? Sim. Então, pessoas iguais se encontram. Exato. E tá tudo bem. A pessoa falar pra mim assim que, tá tudo bem, tá tranquilo. Pra mim, tô achando ruim, não tô achando bom. É indiferente. Esses dias eu conversando com uma funcionária, foi semana passada, ela mesma, eu falei assim, você me desculpa, mas. Foda-se.
Eu não ligo. Ela pediu demissão. Mas porque ela não conseguiu me entender e tá tudo bem. É o tempo de cada um. Cada um tem sua evolução. Exato. Tem pessoas que nem evoluem. Bruno, vamos voltar ao assunto que você falou, que você visualizava tudo isso. Sempre o futuro. Sim. O Arnold cita numa das passagens dele, quando ele escreveu o livro dele, ele fala assim, o repórter pergunta para ele assim, você sonhava em quê? Eu não sonhava, eu tinha atitude. Sim. Você queria ser um Olímpia? Eu já era um Olímpia, porque no meu pensamento, como você fez a referência, no meu pensamento eu já era Mr. Olímpia, eu já era governador da Califórnia e eu já era o ator mais pago, bem pago daquela época. Uhum. É isso que você acabou de exemplificar? Justamente. Ó, quando eu trabalhava de sapateiro, do lado da escola do lado da sapateria existe uma escola. E aí eu ficava ali, sempre passava as menininhas, pá, os caras, e nós era moleque novo, então a gente ficava ali, só que ninguém olhava pra mim. Só que quando vinha os meninos que já trabalhavam, já tinham um saláriozinho melhor, as meninas mexiam e tal. Aí eu falava pros moleques sentados assim, eu falei assim, mano, eu não quero isso pra minha vida, não. Eu vou ter uma academia, vou trabalhar com academia. Os caras riam da minha cara, porque eu ganhava quase R$100 do meu pai por mês. Ele me pagava R$100 por semana. Mas como que você vai ter uma academia? Se você ganhar 400 conto por mês, eu falei, mano, eu não sei. Mas eu vou ter minha academia. E depois de muito tempo, a irmã dele foi minha funcionária por muitos anos. Olha isso. Você entendeu? Então, sim. E assim, não é proposital. A gente se projeta para todas as coisas que acontecem na nossa vida, tanto positiva quanto negativa. Se você vence, o mérito é seu. Se você perde, também. Também. Você acredita que, como você citou a Bíblia, eu sempre falo quando vou apresentar algum evento esportivo, não só esportivo, como evento institucional, você acredita que sozinho a gente consegue alguma coisa? Não. Não. Mas você acredita que se Deus Todo-Poderoso, certo? Tinha 12 apóstolos. Quem é o atleta que não tem alguém para ajudar a ele chegar na trajetória? Eu acredito que é mérito, se as pessoas ajudam ele, é mérito dele também. Porque merece, né? Sim, porque ninguém quer... As pessoas que vêm na nossa vida, tanto pessoas boas ou ruins, é culpa nossa mesmo, porque a gente vibrou e atraiu essas pessoas pra gente. Entende? Às vezes a gente sai pra rua e fala assim, ah, não quero ser roubado, não quero ser roubado. Jó. Ela já tá atraindo pra Jó, ela. Ele foi o cara mais foda do Oriente. Ele tinha uma frota de camelo, uma família foda, ele era o cara. Ele era o cara. Só que em um período da vida dele, ele perdeu a família, pegou fogo lá no estábulo, matou todos os camelos, e aí ele foi argumentar com Deus, foi se limpar no lago, e ele viu, ainda estava com lepra. Aí ele olhou para os céus e clamou a Deus, falou assim, ó Senhor, o que eu mais temia me sobreveio. Ou o que, que aconteceu na vida dele? O que ele mais pensava? O maior medo da vida dele era ele perder tudo aquilo. Só que o universo, Deus, ou que, sei lá como que as pessoas prefiram chamar, não entende como que você quer ou não, ele só entende o que você pensa e o que você vibra. O que você sentiu. Às vezes a pessoa sai assim, e outra coisa, isso aí eu aprendi com o Renato Capuano. Ele falou assim, Bruno, você é um cara muito inteligente, fala muito bem, só que você pronuncia mal as palavras. Vou te dar um conselho. Se você tem uma reunião importante, isso eu aprendi, levei pra minha vida, tanto que eu tô trazendo aqui. Você fala assim, você tem uma reunião importante, você atrasou, aí você fala assim, todo mundo chega e fala assim, desculpa pelo atraso. Desculpa pelo atraso já é negativo, você já tá se fazendo exatamente menos. Exatamente. Você tem que chegar e falar assim, muito obrigado por me aguardar. Perfeito. Então, a colocação das palavras... Frase de positividade. Sim, porque palavra tem poder. Sabe por que palavra tem poder? Porque ela é uma vibração. Se você pôr a mão na sua garganta, você sente o quê? Uma vibração. Uma vibração. Isso daí eu falo para os meus amigos. Eles estão vendo, eles estão já sabem disso. Eles te deu esse exemplo, eu dou exemplo de alimento. Eu falo assim, olha, você vai comer uma comida e você fala assim, nossa, essa comida tá ruim. Uhum. Você fala, não, essa comida pode não estar tão boa. É diferente, soa diferente. Eu vou te dar um exemplo da mãe. Né? Quando a mãe ela tá estressada, ela tá amamentando, o que que acontece? O neném, ele fica com refluxo, ele fica com... Por quê? Porque só pela má energia que ela tá tendo, ela tá transmitindo pro filho dela. E o leite fica ruim. Sim, né? Entendeu? Então, quando você vê uma pessoa que ela reclama da comida que tá comendo, aquela comida vai até fazer mal pra ela. Ah, eu tenho outra coisa também, uma dica. Quando alguém fala alguma coisa que não é positivo, né? Ou alguma situação que você vê que alguém falou alguma coisa. Aí eu falo, cancelado, cancelado, cancelado. Uhum. Falo 3 vezes. Uhum. Ou falo, eu penso. No painel do meu carro tá escrito um adesivo bem grande. Você nem vê a velocidade que tá andando. É. Riqueza, prosperidade e saúde. Perfeito.
Entendeu? E eu não tenho que falar que eu quero a riqueza. Porque quando você fala que você quer, você tá falando, assumindo que você não tem. Exato. Então você tem que assumir o posto de quem que você é. Por isso que eu falo, eu nunca me coloco menos do que ninguém, menos do que nada. Porque se eu me coloco, é o que eu sou. Então eu tomo bastante cuidado. Se você for parar pra pensar, 90% das pessoas, elas não pensam. Outros 5% pensa que pensa. 3%, 2% pensa. Porque se você for parar pra pensar, você tá dirigindo o seu carro, você tá com a cabeça na onde? Você tá moscando. Todo mundo tá moscando o tempo todo, tá automático, tá robô. Se você parar as pessoas na rua de manhã, 6 horas da manhã, e perguntar por que elas estão andando cedo pela rua, elas vão te responder assim: porque todo mundo acorda cedo pra trabalhar. Elas não têm um propósito. Então, muitas pessoas, é o que eu falo, a gente tem que... Elas estão robotizadas, a né? gente tem que pensar, prestar atenção no que a gente pensa. Porque, às vezes, a gente está se sentindo mal, você vê, a conversa voltou pro início, né? Às vezes, a gente está se sentindo mal, e aí eu volto a dizer, o sentimento é um termômetro dos nossos pensamentos. Então, pode reparar, às vezes não está acontecendo nada de ruim, você está se sentindo mal. Aí, se você for parar para perceber, porque a gente não percebe, porque a gente está na correria, a gente está tendo maus pensamentos. E o pensamento é o que vibra, e o que vibra é o que eu vou atrair. Porque é igual, a pessoa que não acredita nisso, eu vejo ela como... Não sei, porque assim, como mundo. É que você acredita que eu consigo sintonizar uma rádio e não acredita que eu consigo sintonizar um pensamento? Porque é tudo o mesmo sistema. Assim, o sistema que a nossa mente funciona é o mesmo sistema do celular, da rádio, de tudo. É o que eu falo, o externo não é original, é uma cópia. Eu faço uma assimilação bastante assim, você pega um computador. Você faz um contrato lá, um documento no computador. Quando você vai imprimir, você fala, vou imprimir uma cópia. Porque o original está onde? Está dentro. Então, tudo o que acontece na nossa vida é um reflexo de nós mesmos. Então, voltando, respondendo a sua pergunta, se ela está aqui, é mérito meu. E se eu estou lá, é mérito dela. É tá bom para nós? Entendeu? É tudo mérito nosso mesmo. Deixa eu fazer uma pergunta dentro da competição. Você já ajudou algum atleta nos bastidores? Bastante. Como que foi isso? E tem alguma coisa que você possa lembrar? Complementa. Não só ajudou, mas você prepara também? Preparo alguns. Eu não gosto de... Tem bastante gente que me procura para fazer preparação comigo. Porém, como a minha rotina é bem intensa, eu prefiro não pegar. Certo. Porque eu sei que precisa de uma atenção acima da média. Então, já que eu sei que eu não vou dar a atenção que precisa ser dado, eu prefiro negar. Eu indico outros amigos meus. Você levou algum desses últimos? Todos os últimos da SPFF eu levei. Quantos atletas você levou? Eu levei... Nesse último eu levei dois. Aquele dois. Que foi de graça, eu levei dois também. Show. Que é Atlas? Copa Atlas. Levei dois também. Agora a pergunta, vamos voltar a ela. Você ajudou algum atleta nos bastidores, sendo competidor? Porque ia até mesmo da mesma categoria. Eu e o Léo. Você e o Léo. Tanto que quando a gente competiu, eu falei assim, você quer ganhar de mim? Então amanhã, segunda-feira, não vai estar na perna. E aí, dali pra frente, a gente começou a treinar na direta. Nós se matava. Vocês se desafiaram? Sim, bastante. Naquele tempo, sim. Ele é testemunha, ele lembra disso. Nós ia pra Smart Fit lá no tempo, porque era de domingo, eu queria dar uma saída de lá. A academia parava na fazenda agachamento, ele gritando e eu gritando. Eu lembro que ele fala essa frase até hoje. Eu chegava no ouvido dele e falava assim, você tá perdendo pra ferro, como é que você vai ganhar de mim? Você tá perdendo pra ferro. O pessoal da Smart Fit não se incomodou? Porque sempre se incomoda. Tem coisas que não pode, né? Por exemplo, eu treinava na Smart Fit ali da Oscar Freire, não podia agachar com mais de 100 kg. Aí não podia fazer o terra. Aí o cara falou, olha, não pode, professor. Eu falei, bom, então eu vou fechar o meu contrato agora e vou embora. Aí eu cancelei tudo e vim embora, porque não podia treinar com mais de 100 kg. Assim, é justamente o que eu prego lá na academia, né? Lá, quebrou, foda-se, compro outra. É pra bater peso mesmo, é pra gritar mesmo e foda-se. É, pra ouvir Racionais mesmo. Lá é 24 horas tocando Racionais, tocando a música que eu sempre compito, que é o Oitavo Anjo, entendeu? E é academia de quebrada. E assim, eu tenho toda uma estrutura que suporta tudo. Eu construí um ambiente pra eu me construir como atleta dentro dele. Então por isso que eu falo, não é prepotência minha. Gostando ou não, falando bem ou mal, eu sou a maior referência da musculação na quebrada. Não só no esporte, mas como academia, como um todo, né?
Você falou do seu projeto social, que é a Catraca Livre. Uhum. Que você já ajudou muita gente, inclusive um rapaz citou aqui que você salvou a vida dele. Uhum. Como que você vê, ó, a SPFF é uma entidade esportiva, certo? Certo. Nenhuma entidade esportiva fez campanha alguma social beneficente para a comunidade carente. Como que você vê esse trabalho do Alex em benefício da comunidade? Eu acho que é por isso que ele é uma pessoa diferenciada e única. Entendeu? Porque realmente, vamos ser sinceros, ninguém se importa. As pessoas só se importam se for para benefício próprio. As pessoas vão se importar se ela estiver ganhando alguma coisa com isso. Não importa se é dinheiro, se é tempo, o que seja. Então eu acredito que assim, pessoas como o Alex, numa federação importante e crescendo cada vez mais, automaticamente vai atrair mais pessoas com pensamento igual. A tendência é só crescer, sabe por quê? Tudo é puro para quem é puro. Então tudo é bom para quem é bom. Agora eu vou completar já nisso aí. Nós temos a Liga dos Heróis da Felicidade, que você acho conhece. Isso, acho isso... Certo? Inclusive, formidável. Nossa repórter Builder Girl vai participar também. Vou participar. Como super-heroína. Eu acho que você... Ele já, tem, já me chamaram. Já te chamaram. Chamaram. Quem que você vai ser? Já me chamaram, eu não tive... Ah, eu sou o que chamar lá. Então, qual é a nossa proposta da Liga dos Heróis da Felicidade? Nós temos que nos vestir de super-heróis. Porque as crianças não podem conhecer o seu rosto, nem o meu. Né? O Alex é o Papai Noel. Eu sou o Homem-Aranha. Uhum. Nós temos lá... A Selma é a Mulher Maravilha, A Selma né? é a Mulher Maravilha. Temos também... nós estamos precisando do Capitão América... O Batman, aí, você é o Capitão Lanterna América. Verde. Minha competição é com ele. Capitão América? É. Pronto. Então, você está aqui devidamente oficial, convidado a ser o Capitão América, Capitão América em dezembro para a gente arrecadar os mantimentos do Favela Classic. Eu vou além. Eu me proponho a bolar um esquema de mensalidade lá de plano. Pode gravar aí. E quem vir com um quilo de alimento ou um brinquedo, não importa o que seja no período, eu vou dar um desconto na matrícula, em qualquer coisa, e vou ajudar do meu lado também. Olha aí, Alex. Olha só que a Liga dos Heróis da Felicidade agradece. Já pedi pro Alex ir lá fazer um treinão lá, ele não vai lá, não. Mas, ó, pessoal. Capitão América já tá aí, eu convocado. Vale lembrar, nós já temos o Capitão América. Você vai ser quem? Aí, eu vou ser a China. E você vai ser quem? Nós convidamos sempre. Mas, pessoal, eu vou aproveitar e falar de ações sociais. Não tragam açúcar e sal. Uhum. Açúcar e sal não é alimento. Por gentileza, nós precisamos de qualquer outro mantimento, exceto açúcar e sal. Por favor, ajude a colaborar de verdade. Eu sempre vou bater nessa tecla, porque açúcar e sal, se você distribuir para um monte de gente, tem gente que não pode nem comer sal, e muito menos açúcar. Então traga macarrão, arroz, feijão, óleo, qualquer enlatado, embutido. Traga um brinquedo para uma criança. Se for trazer um brinquedo usado, que esteja funcionando perfeitamente. Um bom por estado, favor. Né? E se for novo, melhor ainda. E agora o Bruno já lançou essa sim, parceria ajuda de lá aí. Também. Então, e aí eu também desafio outras academias também a fazer o mesmo. Exatamente. Entendeu? Por que não, né? Porque a gente não tem que lutar contra, a gente tem que lutar junto. Tá todo mundo no mesmo propósito. Exatamente. Então... Você entendeu? Então às vezes as pessoas elas veem a gente como um adversário. Na realidade, quem tá competindo sozinho. E tá perdendo ainda. Exato. Gostei. Entendeu? Agora nós vamos iniciar o encerramento, certo? Mas foi então, agora foi vou melhor, pedir né? pra você. Respirou, tira né? o troféu daí. Não, mas eu tenho uma pergunta. Peraí. Não, calma, uma perguntinha. Quando que vai sair o casamento? Ó, o casamento a gente pretende esse ano aqui ainda. E vai convidar todo mundo. Sério? Sim, olha que legal. Aí, Selma, você faz uns brigadeiros, hein, Selma? Ah, meu Deus. A nossa chefe builder, com todo carinho. A minha, se vocês perguntarem pra mim assim, Bruno, qual que é a sua meta hoje? A minha meta é me casar com ela e construir uma família. Que lindo. Essa é a minha meta. Já tá consumado. Já tá consumado. E vai vir gêmeos. Essa bom, é a meta também. Ó, que bom. Antes da gente encerrar, agora você tá preparado pra pergunta? Vamos não lá. Pode fazer rodeio. Vamos lá. Eu acho que ele não faz, não. Então, ó, vamos para a pergunta do presidente. Ixi. A pergunta do presidente é a pergunta do Alex. E ele transferiu para nós. Que honra, né? Com quem você dividiria sua proteína? Você sabe que a proteína é o alimento mais importante na construção básica da musculatura sim, de um bodybuilder. Sim. Certo? Sim. Com quem você dividiria sua proteína? Da onde você fala? Sua proteína, da vida, sua proteína. Você pegou a sua proteína, sua você proteína. Fez um shake, você falou assim, esse daqui eu compartilho com você. Eu faria igual Jesus fez. Fala. Eu compartilharia com todos aqueles que estão ao meu redor e que necessitam e que precisam.
eu compartilharia com ela, com a minha família e com as pessoas ao meu redor que eu considero e acho que são pessoas que realmente merecem. Perfeito. Entendeu? Muito bem. E agora a pergunta da fera. E a pergunta é, com quem você não compartilha a sua proteína? Então, não sei, eu acho que não teria esse... Mas pode ser, não precisa ser uma pessoa, pode ser uma situação. Porra, com quem eu não compartilharia? Que bom não saber com quem, né? Isso é bom. mas pode ter alguma coisa que a gente não goste, que você eu não acho, eu acho, no planeta. Eu acho que assim, eu não compartilharia com pessoas que atrasam o lado dela, do próximo, entende? Porque tá todo mundo no mesmo barco, correndo atrás dos seus objetivos, e aí tem aquelas pessoas que pensam que enganar o próximo é o caminho, né? Não sei te dizer especificamente, porque realmente na minha cabeça não vem ninguém ou nada. Olha. Mas isso aí já é interessante. Sim, eu sou uma pessoa que, graças a Deus, eu não tenho nada contra ninguém. Foda-se tudo. Que coisa boa. Olha só o que vão falar pra você. Demorou a Selma. Ixi. Vou fazer os brigadeiros. O Alex, é só mandar a quantidade que a Selma faz. Boa. E aí, responde aí. O Alex, agora ela vai casar só por causa do brigadeiro, hein? Ela veio falando do brigadeiro no carro. Já tá, consumado já. Mas assim, já tá vendo esse carro. Antes de encerrar, eu gostaria de dizer pra vocês que pra mim é um prazer e uma honra estar aqui, poder compartilhar um pouco da minha história e poder quebrar um pouco de paradigma de pessoas que não me conhecem. Porque eu vejo, às vezes, de camarote, pessoas que falam assim, vou dar um exemplo. Você fala, eu não gosto do Bruno, mas você admira ele. Só que ele é o que é porque admira eu. Entendeu? Gostei desse elo. É, tipo assim, eu vejo as pessoas de camarote falando assim, eu não gosto do Bruno porque o Bruno é isso e aquilo, só que essa pessoa não me conhece. Só que eu vejo ela fazendo declaração na internet pra pessoa que fala pra mim que me admira o que é por conta de mim. Sim. Então eu espero que através dessa pouca conversa aqui eu mudo o paradigma de muitas pessoas, inclusive da minha família que tá aqui em peso assistindo, que eu sou um cara do bem, uma pessoa legal. E que eu sou inteligente também. Mas agora eu quero que você deixe uma mensagem de motivação para as pessoas que já passaram por algumas dificuldades semelhantes às suas e outras, que é importante. Eu vou deixar uma frase de eficácia aqui, que é a frase que começamos. Não importa o que a vida fez com você. O que importa é o que você fez com o que a vida fez com você. O que importa é como você reage. Todo mundo tem os mesmos problemas. Vou te dar mais um exemplo. Se eu derrubar esse copo com água aqui, eu posso virar e falar, caralho, porra, derrubou tudo, molhou. Você vai virar e falar assim, pô, ainda bem que não quebrou a xícara. Então, não importa a situação. É fazer o que tem que ser feito. Isso pra mim é ser bodybuilder. O que é ser bodybuilder? É fazer o que tem que ser feito na vida. Você se propôs a fazer cardio? Então, faça o cardio. Você se propôs, você chegou na sua casa, tá cheio de louça lá, não fui eu que fiz. Foda-se, você vai lavar porque você quer ser uma pessoa melhor. Isso é ser bodybuilder. Ser bodybuilder é ser honesto, porque a boca mente, o shape não. Então não adianta, o bodybuilder ele me ensinou tanto a disciplina quanto a ser honesto. Então eu vejo o bodybuilder como uma construção de uma nova vida. E é isso que eu queria ter a oportunidade de falar. O bodybuilder se reflete em resiliência, em fazer o que tem que ser feito. A última pergunta, você quer ser profissional do bodybuilder? Não mesmo, não. Ok. Elô, faça suas considerações para a gente encerrar e já colocar o calendário do próximo evento da SPFF, que a produção vai preparar aí. Bom, eu quero agradecer a todo mundo que acompanhou a gente aqui até esse presente momento, tá? Você que está em casa, que cedeu o seu tempo para nós, a gente é muito grato. Eu, sinceramente, Bruno, quando eu vi aqui que você ia ser entrevistado por nós, eu não sabia de você, da sua história. Eu ia perguntar. Não fazia ideia com quem eu ia estar aqui na frente. Então, eu fui atrás da internet. Que eu tenha sido um paradigma quebrado. Mas eu não criei. Eu não criei nenhum julgamento. Eu fui atrás de informação. Certo. Né? Gostei do que eu vi na internet. Tanto da sua parte, primeiro eu olhei o seu Instagram, depois eu olhei o da Karina, depois eu juntei os dois na minha mente e fiquei fazendo ali uma história sobre vocês, sobre a vida, tudo. E quando eu chego aqui e deparo com esse podcast que a gente apresentou aqui hoje, com tudo que você falou, eu fico muito feliz, porque eu vejo você com uma potência
na sua quebrada, uma potência mesmo de exemplo para muitos que estão lá crescendo. Sim. Entendeu? Então, assim, a gente sabe que a gente está num processo de transformação do mundo, a gente já está com uma certa idade, sim, vamos colocar assim, idade é um número, mas tem a criançadinha, a garotada, sim, nova que está bombando aqui e você está servindo de exemplo para essa galera. Sim. E é como você falou, que isso aqui realmente sirva de exemplo para as pessoas não só te verem como uma pessoa boa, porque você, sim, é uma pessoa boa. Que bom que você se, obrigado, tornou uma pessoa boa. Queria te dar os parabéns pelas, obrigado, coisas que você passou, que não vem ao caso, sim, mas você fez escolhas corretas. Obrigado. Então hoje você é um grande homem. Sim. E vai ser um grande homem não só para você e para sua família te enxergar, sim, mas para a sua família que você vai construir. Sim. Então você vai ter essa oportunidade, sim, de viver a glória daquilo que você talvez não tenha tido, mas você vai ter. Sim. Então parabéns. Obrigado. Tá? Fico muito feliz de ter participado desse momento. Eu tô saindo daqui preenchida com a sua energia, preenchida com as coisas que você falou, entendeu? Realmente você tocou dentro, assim, não é só um questionário, sim, tá? Realmente virou um bate-papo. Virou mesmo um bate-papo, mas virou informação, virou, sim, energia, virou emoção. Sim. Então, se tava predestinado, se a gente imaginou esse podcast aqui, eu tô saindo com meu coração cheio. Eu queria te dar os parabéns, obrigado, do fundo do coração. Eu fico feliz por isso. Tá. Eu fico feliz em poder proporcionar. É o que eu falo pros meus alunos. O meu objetivo, às vezes, não é passar o melhor treino ou a melhor técnica. É, pelo menos, fazer elas saírem melhor do que elas entraram. Perfeito. Então, eu fico feliz e espero que, realmente, vocês vão embora melhor do que vieram. Não, com certeza. Eu tô indo. E, olha, eu quero conhecer a Rubruel, tá? Ah, já tá, vou falar. Então, já tá devendo. Nós iremos. Eu vou lá pra conhecer, tá? Ó, a gente combina, vou fazer um treino barra lá com você. Barra enferrujada. Não, mas eu gosto. Eu gosto é da quebrada mesmo, Racionais, entendeu? E ventilador que não roda, e hein? E se não tocar Racionais, eu vou ficar chateada, hein? E eu quero Racionais antigo, tá? De 1990, que era. É o padrão. Quando eu estudava lá na quebrada da Zona Sul, lá onde eles Zona estavam. Zona Sul é quebrada. Vamos também programar. É. Se despeça, por favor. Ó, um beijo carinhoso. Eu quero muito agradecer, gente, ao Ali Tatu, que ele... Eu tava lá hoje tatuando, então eu quero agradecer aqui a minha nova parceria, eles são os amores. Agradecer a Dana's Brand também, que tá me vestindo, com umas roupas lindas pra treino, tá? Deixar um beijo também pro pessoal da IASO. Da Clínica IASO, que também a gente fechou uma parceria incrível. Quero deixar um beijão pra vocês. Pra minha mãe, pra minha família e pra todos os meus alunos feras que já estiveram comigo, estão comigo. Vocês todos fazem a diferença na minha vida. E pro paizão Alex e pra Selminha. Deixar um beijo especial pros dois mesmo. É. E falar que eu admiro muito vocês e vocês são um exemplo de casal pra mim. Ah, é verdade. Pra mim e pra gente também. Bom, senhoras e senhores... Podcast very special, como diz meu amigo chileno. Eu quero agradecer a todas as pessoas que participaram direto e indiretamente desse podcast, que é muito importante, porque a SPFF é a voz do atleta amador. SPFF Cast, a voz do atleta amador, onde o atleta amador é tratado como profissional e também tem premiação em dinheiro. Próximo evento da SPFF, BH Open Fisiculturismo e Fitness, estaremos lá dia 23 de março, para um grande campeonato que a SPFF vai realizar e vamos expandir todo esse trabalho nosso pelo Brasil e, quem diz, pelo mundo. E antes eu quero também agradecer a Muscle Strong, a Body Scoop, a Delfit, que faz as minhas marmitas especiais, e a Black Time, que me veste. Muito obrigado. Mas antes, porém, eu quero... Bruno, quero agradecer aqui a sua oportunidade, obrigado, valiosíssima, para esse podcast ter sido realizado com tanto êxito. Parabéns, você é um atleta inteligentíssimo. Obrigado. Tem um conhecimento de retórica muito grande. E isso vai fazer com que os outros atletas comecem a pensar melhor. Sim. E também realizar melhor toda a sua carreira e não somente levantar o, sim, peso e mostrar o shape. Sim. Você demonstrou um grande conhecimento de concepção do mundo e isso é importante para nós. E eu sempre fiz assim, o atleta bodybuilder é o ser mais inteligente do planeta. Porque ele faz tudo, tem todo o seu conhecimento e ainda prepara o que você nunca imagina. Então, os meus respeitos e a minha despedida aqui para vocês todos. Obrigado, Alex. Obrigado, Selma. Para vocês que estão nos acompanhando, até o próximo podcast na quinta-feira, a partir das 19h15. Para vocês, aplausos! Aplausos. Mas vamos fechar de uma forma diferente hoje? Vamos fechar de uma forma diferente? Vamos! Primeiramente... Boa pra nós. Ó, um bordão, hein? Um bordão pra encerrar. Lá, mais um. SPFF, a maior e melhor federação de São Paulo.
Essa foi boa. Do Brasil e do mundo. E primeiramente, boa noite. Tamo tchau, junto. Quero aproveitar e mandar um abraço pro Rogerinho. É verdade. Abraço, Rogerinho. Quero ver você no palco. Valeu. É isso, gente. Muito obrigado a todos vocês. E espero que possamos estar contribuindo sempre para o crescimento do esporte, porque a missão da SPFF é a valorização do atleta amador, sempre tratado como profissional. Isso aí. Aplausos. Valeu. Tamo junto. Valeu, Thiago.